Boa noite, babadeiros. Estamos começando o primeiro Pod com a minha apresentação. Para você que não me conhece, sou Nereida Albernaz e no Instagram você me encontra através do @eubabadeira. E agora, ergam-se canarianos, porque o homem veio e a estreia vai acontecer. Aqui na minha frente está Anderson Machado de Jesus, que você conhece popularmente como Igor Canário. Boa noite, Igor. Como é que o senhor está? Rapaz, como é que você fala meu nome da minha carteira de identidade desse jeito com essa <laughs> Vontade, com essa ênfase. É porque geralmente quando me chamam de Anderson, vão brigar comigo, entendeu, Nereida? Não, a gente vai falar quem é o Anderson também. Oh. Por trás da figura do Iu Canário. Tá bom, boa noite com Jesus, viu, família? Essa é Nereida, né? <laughs> é. Fazendo essas coisas comigo já no começo. E olha só. Hoje, nosso podcast vai ser de resenha, de polêmica, de agonia, mas também de música. E Igor não veio sozinho. Ele trouxe, ele que tá trabalhando agora com o Igor já há um tempo já, né? Ele, a gente vê ele lá na casa, resenhando, nas lives. Já é uma figura super conhecida de vocês. Pam pam pam. Mas o nome desse cara é Rodrigo. Calma. Ele tá falando assim. Hoje ela... Porque tem que revelar <laughs> os mundo. nomes. Gente, não é Rodrigo, não. Medina, Godido Diga muitas <laughs> coisas. Rodrigo, gente, é trabalha sério. na produção, composição e também é músico. E tá aqui para falar de música junto com o Canário. Uhum, falar desse projeto maravilhoso e vai ser lindo, né? Vamos, como, a gente, é, como a gente começou falando os nomes de vocês, a gente vai falar de música também, mas vamos começar com o nosso convidado principal, que é Igor Canário. A gente quer saber também quem é o Anderson, né? Quem, atras, quem é a pessoa atrás dessa figura aí, polêmica, icônica e conhecida por toda a Bahia todo o Brasil, né? Vamos começar do início, Liberdade Linha 8. Mas ainda não o projeto. Sim, da onde sim. você veio, você é filho, pai, marido, além de artista. Vamos falar um pouquinho de você, do começo Vamos. da sua história? Vamos. Lime Silva, né? Liberdade Linha 8. É o bairro de maior população negra da América Latina. Curuzu, nascido e criado. Muito orgulhoso de ter vindo de lá. Muito orgulhoso de ter nascido lá. Conquistei muitos amigos verdadeiros, aprendi muita coisa, sabe? É, fui feliz, fui muito feliz na liberdade, sinto saudades do meu tempo de escola, sinto saudades dos meus rolés que eu dava pelas quebradas na liberdade. Sinto saudades dos meus amigos de verdade, aqueles do antes, né? O que ouviam as minhas histórias quando eu estava sonhando, dizendo que queria ser ou que ia conseguir ser, que ia tentar ser. Então falar da liberdade é uma coisa muito sentimental para mim porque foi lá que, que tudo aconteceu, foi lá que eu fui descoberto pela música, foi lá que eu fui descoberto pelos empresários, enfim. Liberdade, Leon, foi de lá que eu vim, foi de lá que eu apareci, foi de lá que eu nasci. É isso. E agora falando, você falou aí, né, dos amigos de antes, de que você aconteceu através da liberdade. É, você hoje é um homem experiente. É assim, tem bastante tempo de estrada, é bastante conhecido. Mas quando é que você acha que foi o marco, assim, de... E o Canário aconteceu, né? Fiquei popular, tô andando em Salvador, tô me pedindo foto na época autógrafo ainda, que não era essa, essa sim, época de selfie, era, era, eram outras tecnologias, é, assim. Onda, onda. Cara, foi, foi bem surpresa, né? Porque a gente, quando o sucesso chega, a gente nunca sabe. A gente, quem tá vivendo a, a parada, a gente não consegue... Enxergar logo, é, de, de princípio, que você está começando a ser popular, começando a ser conhecido. Então, isso para mim no começo foi um pouco assustador, né? Porque eu sempre fui da rua. Sempre fui aquele cara de querer estar tá em qualquer lugar, de sentar em qualquer lugar, comer em qualquer lugar, dar meu rolê em qualquer lugar. E quando o, o sucesso chega, você começa a causar transtornos, até para os seus amigos, né? E na casa dos seus amigos, a rua Lotar, aquela coisa toda, autógrafo. Então isso para mim no começo foi um pouco assustador e traumatizante, porque eu tive que me ver caseiro, né? eu tive que recuar um pouco me reservar e isso me deixava muito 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 nervoso, porque afinal de contas, eu estava vivendo o meu sonho, comecei a entender porque as pessoas começavam até né, aquele alvoroço todo. Então isso me deixava um pouco meio nervoso e feliz ao mesmo tempo, porque eu queria o sucesso, mas eu não queria deixar de viver o que eu sempre vivi. Que era a rua, de estar onde eu quisesse, a hora que eu quisesse, onde eu quisesse. Infelizmente, quando a popularidade chega, a gente tem que se abdicar de algumas coisas. E uma das coisas que a gente aprende logo a, a abrir mão, né, é não estar sempre sendo visto em qualquer lugar. Então, mexeu um pouco comigo isso no começo, mas logo após eu entendi, e, e acho que é, é, é o preço, né? É o preço da fama, é o preço da, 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 do sucesso. É, é a escolha. Você é um artista, se tornou um artista popular, mas se todo mundo te vê em qualquer lugar, você vai parar de ser desejado, você vai parar de ser de, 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 das pessoas estarem querendo te ver ou te ouvir. Ou até ir no seu show. Então, isso eu entendi rápido, graças a Deus, mas no começo foi, foi meio assustador, velho. Esse bagulho de chegar nos lugares e, meu Deus, e gente, e brotar gente de tudo que é jeito e... Criança, todo mundo. Assustador. Assusta. Você tinha quantos anos? Aí, vou te dizer, a minha primeira música quando estourou, eu, eu tinha o um quê? Eu acho que 11, 12 anos. Eu quero é prova. E um real de Big Big, você nunca ouviu isso? Nunca ouviu essa música? Daí, você nunca ouviu? Na época. Não, peraí, você não é tão. Nova assim, né? Mas não lembro, Igor. Mas é, pode ser, Eu foi, sou então da eu época. Acredito, eu acredito, eu acredito. De banho de sol pra cá. Não, não, banho de sol eu já foi agora, foi um dia desse, tipo Mas assim. Mas foi esse rolê é, que eu vivi. É, é, o coisa do samba, essa eu quero é prova em Big Big, foi lá atrás. Foi bem lá atrás. 90, 92, foi bem lá atrás. Tipo assim, foi bem lá atrás. Foi bem lá atrás. Porque o, o coisa do samba, eu ainda era de menor. Eu ainda cantava com, com autorização do juizado não, eu, gravou, eu não tinha nascido. A gente gravou essa música. Foi a primeira música que eu gravei na minha vida. E era um dialeto que tinha na, na, na favela. Eu quero é problem de big, big. Ah, vou te pegar. Eu vou te querer é problem de big, big. Tipo, e a gente fez uma música. E, e era que pra, banda? Era coisa do samba. Era uma banda que só tinha criança. Era todo mundo do 10, 11, 12. Era nessa faixa etária de idade. E isso para chegar pra ir na escola já era uma onda no bairro da Liberdade. Eu tinha que andar pra ir até a escola, mas eu tocava em todos os eventos da Liberdade. Você estudava Rio, onde? No Tereza, no Cruzu. No Tereza. E isso pra poder andar pra passar era a maior onda. Eu novo já, mas... Tipo, não tinha dinheiro, não tinha essas coisas, mas já era popular, sacou? Eu já ia perguntar isso, que você estourou muito novo se você fez também a Larissa a Manoela, que controlava seu dinheiro, mas na época não, ainda não tinha dinheiro. esqueça a grana, velho. Esqueça a grana, porque não tinha esse... A, a... As oportunidades que tem hoje de você ganhar uma grana fora o show, né? Então, naquele tempo, era cantar mesmo. E o cachê era baixíssimo, mas é, nesse tempo a gente não liga pra grana. A gente nem conta tinha para pagar, na realidade. Tava novo, de menor. Então, isso pra gente era um sonho. Eu tava vivendo o começo do sonho. Mas já salvava alguma coisa dentro de casa? Salvava... Sim, sim. Era 50 reais o cachê, mas dava pra... Já era dinheiro. Já era qualquer coisa. Já chegava em casa dando um apoio à coroa, né? De qualquer coisa. Sim, mas assim, eu digo de quando você estourou, que você ganhou grandes palcos, ganhou notoriedade, não tinha ainda internet, mas você se limitou a algumas coisas. Porque também tem esse período de transição, né? De, sim, do menino da liberdade para o menino que tem que sair da liberdade. Sim, sim. Aí já foi com a bronca, né? Porque antes da bronca eu tinha, tinha feito uma passagem pela Patrulha do Samba, onde eu fiz alguns programas nacionais, mas eu não consegui viver de fato esse momento porque foi algo muito rápido. E, e assim tudo começou realmente de sucesso de da gente ouvir as músicas nos carros na rua a gente ter agenda pedidos enfim foi com a bronca né o swing do P foi uma uma, uma pequena febre mas não foi tão grande assim né mas a bronca que foi o ápice do negócio foi aonde eu não podia mais sair na rua que eu não conseguia mais ir num shopping eu não conseguia mais e, e na, na rua onde eu nasci, tipo assim... Então, a bronca foi onde as coisas começaram a acontecer em 2011, 2012, que estourou o banho de sol. E aí veio o primeiro carnaval da bronca, no, no Traz a Massa, com, com vários sucessos na boca da galera. Ciclone, é, é, mamboleio, é, vizinho conspirão, pancada. Só sucesso um, mesmo, vou colocar só meu tinha, Só tinha sucessos. Então, aí que foi o, o, o onde... O, o business né, da música fez assim ó, tá vindo um cara aí que ele tá revolucionando. Os meninos estão revolucionando, o swing é diferente. O cara tem um, uma palavra de ordem que, que as pessoas se identificam. Então creio eu que foi de 2012 para cá que as coisas começaram a acontecer de fato. Então vamos partir desse princípio da, da transição do swing do p para a bronca. É. Que como é que aconteceu? Porque esse início é importante pra gente muito, entender muito, quem muito, é o Igor do, de hoje. Muito, muito. Na real, o Swing do P foi uma, uma, uma escola, né? E, e quando eu saí do Swing do P, pra mim tinha acabado tudo, né? Eu não conhecia ninguém. Eu... O Swing do P já existia antes de você ou você foi o primeiro vocalista? Bom, o swing do P era o antigo coisa do samba, uma banda que eu cantei. Criança. Isso. E aí a galera reformulou a banda. Eu tinha ido pro patrulha, passei dois anos no patrulha, dois anos depois o coisa do samba se tornou swing do P. Uma nova formação. E ela me chamou de volta, a dona da banda, para poder cantar nessa nova formação. E aí a gente gravou aquele CD que teve tiri e queda: você tá na minha mira, vai mexer na sala, no quarto, não na cabeça e rala, tal. Bateu legal, mas quando tava quente, eu saí da banda. Por decisão sua? Por decisão minha, né? Porque eu achava que. Eu poderia conseguir algo melhor. Porque eu sempre cantei para realizar os meus sonhos, mas também no fundamento de ajudar minha mãe, né? Com as despesas em casa e o swing do P já não podia mais é, é, direcionar isso para mim. Eu já não estava vendo uma forma legal da, da gente ajeitar um, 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 algo certo para minha mãe. Então, a, e fala em relação a cachê mesmo? É. Sempre. Quando a gente tem um, uma mãe e a gente é, é bom filho, a gente pensa logo na nossa mãe, a gente pensa logo na nossa família. Então. Para eu estar bem cantando, ela tinha que estar bem. Então, eu não estava vendo isso acontecer. E em nenhuma dessas discussões, assim, de que a gente sentou, eu resolvi fazer: ó, melhor deixar do jeito que tá, porque se for pra sofrer, eu preciso sofrer. Tipo, sem fazer esforço. Sim. Sabe? Eu vou sofrer e vou sofrer. Você trabalhar para ninguém? Isso, sabe? Vou correr atrás do meu aqui, vou sofrer, mas vou trabalhar pelo menos para mim. Vou fazer o que em sacai em algum mercado, vou fazer algum corre. né? Que eu nunca fui preguiçoso. E aí a gente teve um, eu tinha uns, uns amigos periquito tocava no Poder Dang na época, né? Poder Dang estourado. Poder Dang, Poder Dang é, foi estourado, também estourado. Estourado, periquito tocava nessa na, na época o Poder Dang. E, e, foi e a Tony gente, que foi do Poder Dang, não foi? É, Tony Salles, Alder Santos. É, então a história é muito boa, o Poder Dang. Então, assim, a gente se encontrava, o Periquito sempre falava pra mim assim, pô, a gente tem que tocar junto um dia, velho. Eu digo, pô, também tenho vontade de tocar com você, Periquito, e tal. E tinham outros amigos que a gente tinha vontade de tocar juntos um dia, mas não tinha como, porque um tocava em uma banda, eu já tocava em outra, já, cada um já tinha a sua, a sua parada. E dessa vez que eles me viram sair do swing e do P, a gente se reuniu, eu, Periquito, o irmão de Periquito, e começou a... Vamos ver quem a gente vai chamar para a gente montar um projeto nosso, que a gente possa falar da, de onde a gente veio, que a gente possa se identificar com as pessoas, que a gente possa representar a nossa galera, sabe? Porra, vamos. Começamos a convidar, vamos ali, vamos chamar o surdista, vamos chamar o batera, vamos na casa de um por um. Nisso a gente conseguiu formar a banda, só que. Era... E como era a situação na época? Você já tinha o um carro, Não, já tinha um esqueça, casa? Ah, ô, esqueça tudo, esqueça tudo. Era tipo boa. Busão e na bata quem, ponta... paga, quem pagava meu aluguel era o irmão de Periquito. Quem mandava a cesta básica para mim todo mês era o irmão de Periquito com o um amigo do irmão de Periquito, que eles tinham trabalhavam na mesma empresa, então a empresa cedia uma cesta básica que eles juntava as duas e trazia para mim. E aí, uhum. o irmão de Periquito pagava o meu aluguel. Sacou? era barril pô, não tinha e você dinheiro morando pra gente sua mãe ainda? E eu morando com minha mãe e não tinha dinheiro nem pra gente sair. O irmão de periquito saiu do trabalho, pediu demissão, pegou a rescisão e investiu todo na bronca no começo da bronca. Moragem, não, ele é barril. Foi, foi por ele que tudo começou. Ele foi a primeira pessoa a acreditar financeiramente, não só financeiramente, mas ele também acreditava muito que ele via que a gente tinha talento. Só que ele não tinha o poder aquisitivo para mas o que ele, ele tinha. Ele deu o que ele tinha. O que ele tinha, ele disponibilizou tanto que matou minha fome por um bom tempo a fome da minha mãe. É, é, conseguimos botar ensaios. Gravamos o primeiro de CD, né, que foi o CD com, com banho de sol. Foi o primeiro CD da Branca Bateu o primeiro. A última música a entrar no repertório foi banho de sol foi a música que estourou. Uma semana depois do, do da música do CD lançado, Banho de Sol já estava tocando na Piatã, que naquele tempo tocou na Piatã. Ah, ele já me contou essa história, agora eu lembro. Conta a história do Banho de Sol, é top, é top. Tá ligado? Então, assim, o, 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 uma semana, bem pouco tempo, a música tocou no Pra Quebrar. Meu irmão, a gente tocava, a gente só faltou tocar fogos, mano. Você tem que contar a, o início do, de Banho de Sol da ralação. Para chegar a tocar. Ave Maria, Neyreda, é mesmo? É, é uma história sofrida, mas é boa, para a galera ver a superação. Não, na verdade, para a bronca acontecer, antes do do, do do CD, a gente teve muita, muita labuta, né? Muita labuta. Até porque a gente não tinha nenhum tipo de, de, de gestor ou conhecido para fechar show para gente, ou dar uma estrutura, comprar o um instrumento, a gente nem tinha um instrumento direito. A gente pegava emprestado de alguém, tipo, ah, a Nerida convidou a gente para tocar na festa da escola dela, vamos tocar na festa da escola dela. A ah, Nerida, não tem como pagar um avão, vamos mandando Ou vamos no carro do Batera, aí o carro do Batera falta gasolina, quebra no meio do caminho, pleno no meio-dia, aí vai a gente Perrengue um carro. total. Então sempre foi essa essas histórias da bronca que eu sinto o maior prazer de contar, porque foi isso que motivou a gente a querer crescer. né O começo é, é, é o que a gente já sabe, ninguém acreditava. Então a gente tinha que pedir para tocar, ouvia muitos não a gente tinha que pedir para poder investir pagar o nosso CD a gente também ouvia muitos não a gente via não como é que eu vou investir pô né e naquele onde de uma certa forma a gente não tinha uma fama muito boa né era pior era muito pior porque a gente não tinha voz ativa então não tinha nem como se proteger a galera vinculava a gente como os piores caras e a gente tinha que tentar crescer aí eu te digo para você estou no no podcast na minha casa não tinha nada, não, não tinha teto, teto não, não tinha, tinha nada. Era bom que fosse chamada de vídeo. Mas é. é. Ah, minha, que delícia. Eu tô no podcast ao vivo, você tá ao vivo pra todo mundo ver. Essa teto. é a Nireida, apresentadora. Tudo bom, Teto? Aquele ali é Tom. Ali é a rapaziada toda do podcast aí, ó. Ó o Pan. É, pô. Como é que você tá? Tamo ao vivo. É ao vivo, gente. Tamo Ele vivo. ligou de chamada de vídeo agora, de repente. A galera te ama, viu, mano? Salve, vivo família. Velho Teto mandando um abraço você pra todos Você tem que vir aqui também. Olá. Você tem que vir aqui também quando estiver em Salvador. Você ah, está falando ao vivo, isso é um compromisso. Então pronto, fechou lá. Então fechou. Vou uma data pra você vir bater um papo com a galera, contar sua história grandona aí também. Tá bom? Lógico, mano. Merece todo mundo, cara. Te amo, eu vou velho. Eu já te amo, sacana. Eu falei. Fica com Deus. Olha, gente, eu não sabia... Eu, eu, eu vim conhecer mais a história de teto agora, depois do Salvador Fest, que ele se apresentou, quando vocês se apresentaram juntos, né? Sim. E esses fins são importantes, porque... Sempre agregam, né? Pra gente que trabalha com internet, você faz uma collab, você dá a oportunidade do seu público conhecer quem você fez a collab e vice-versa. Como também são nesses feats aí que vocês fazem Mas a é, com a que música. Dizia, querida, o, que, o, o, o que eu gosto mais quando rola uma parceria, um, um, uma parada assim, do natural. Sim. Porque muitas das vezes você vai olhando só o comercial, aquela coisa da... da, da né E não rola a energia, a vibe a verdade, o querer estar mesmo independente, porra velho. Se eu já queria gravar uma música com você e conhecer você, saber que você é um cara foda, cara, eu quero gravar, eu quero ser seu amigo, eu quero falar com você todos os dias, é diferente para mim, porque eu sou um cara muito reservado e muito resistente com novas amizades, né? Sim. Até porque eu já, já me decepcionei com muitas falsas amizades. Então hoje para mim na minha sacola é uma coisa que ó, de alemão a sacola tá cheia. Hoje quem chegar eu não tenho que mostrar nada para ninguém. Quem quer ser meu amigo tem que mostrar a verdade que eu disponibilizo. E foi esse cara, esse menino, né, velho, que fez isso comigo. Menino porque eu digo que é novo. Ele é jovem. Mas tem uma mente de gigante, tem uma mente muito desenvolvida e madura. É um cara excepcional, simples. Você vai ter o prazer de conhecer. É, é, é dos Espero. nossos. É dos nossos, tá ligado, velho? Fica fácil. Quando a pessoa é de verdade, que você olha no olho e, porra, você consegue ver a transparência, o papo sabe então eu ganhei um presente independente de ter ido lá fazer uma participação que foi delicioso estar com ele naquele palco também eu ganhei um, um, um novo amigo né que não é de de, de costume pessoas vocês se conheceram recentemente assim. a gente se conheceu sábado que pessoalmente loucura. tipo a gente sempre se admirou nossos trampos tal de curtir tal assim na, na, na... mas nunca tinha se conhecido pessoalmente de bater um papo trocar uma ideia e tive o prazer de, de, de ir na casa dele, conhecer a mãe e o pai. Soube também conhecer a mãe e o pai. Tive lá testemunhos de, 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 de falarem que iam atrás do meu trio em Alagoinhas. Sabe que Teto já cresceu vindo o canário. Então, isso é, é, é legal você sabe que existem pessoas que, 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 que viveram um momento da sua vida junto com você e você não sabia. Né? São o, o caso da, da família do Teto, dos pais dele e o próprio. Então, máximo respeito a toda a família, ao teto também, porque merecem, merecem um respeito. Já que ele ligou no meio do podcast, você está falando isso, vocês vão gravar mesmo? Véi, eu fiz uma versão da música dele Minha Vida é um Filme, hum. no meu projeto novo agora, O Canário é do Jeito que Você Quiser. E a gente é, é, pôs uma versão do jeito do canário, com o balanço do pagode. E me impressionei quando ele me convidou para fazer a participação no Salvador Fest, porque ele queria cantar Minha Vida é um Filme do jeito que a gente produziu, né? Na levada do pagode. E isso deixou a gente muito feliz, porque é um trampo que o produziu. E, porra, não, não, é o nosso pagode, né, velho? Sendo valorizado. Sim. Então, foi muito, muito foda é, é, a sensação de ouvir. O nosso pagodão no palco do trap, mostrando que as, a música é uma fusão mesmo, que a gente pode se misturar e a gente pode se unir. E depois disso, a repercussão foi tão grande, Nerida, que os fãs deles, os meus fãs, estão fazendo uma campanha para que a gente grave Minha Vida é um Filme, versão pagode. E foi atendido. Nós vamos Vai gravar. acontecer. De primeira mão para você, nós vamos gravar Minha Vida é um Filme. Né? Eu acho que. Essa semana agora ele está vindo a, a Salvador. A gente vai estar tá botando a voz. Vai ser na pegada do groove mesmo, misturado com, jeito do canário. com o som dele, com o som do Canário. E provavelmente ele será um dos meus convidados na Pipoca do Canário 2024. Né? Que eu vou ter o prazer também de recebê-lo. E a minha nação em passar uma energia maravilhosa para ele. Porque é, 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 o, o, o que ele relatou para mim, que é um dos sonhos dele... É, cantar no carnaval então para mim vai ser um prazer é, é, tentar realizar um pedaço desse sonho que é ele cantar no campo grande ali para aquela pipoca para aquela nação minha vida é o filme em inversão pagode né então de primeira mão para você a gente vai gravar minha vida é um filme juntos a gente já fechou que ele vai fazer a participação também na pipoca do canário 2024 e muita novidade, 10 anos é, da 10, pipoca. Anos, 10 anos de pipoca do canário né tudo começou em 2015 e a gente vai ter o prazer de, de fazer um momento mais que especial, como todo ano a gente faz. Esse ano a gente, o ano que vem, a gente vai tratar com um pouco mais de carinho por conta desses 10 anos, entendeu? Então também não posso falar aqui o que vai, eu vou aprontar, tá, Nerida? É, vai acontecer. Mas a gente está aprontando uma parada que vai emocionar, eu acho que... A gente já levar, fala mais pro final, mas como vocês estão acompanhando aqui, desculpa, estou chutando aqui, Igor. Vocês é, estão acompanhando que a gente tá aqui no Que Ocorri, né? Até tu ligou... Falamos do Salvador Fest, da participação que repercutiu bastante. E sobre o Salvador Fest? Muita gente perguntou se você ficou sentindo em não participar do Salvador Fest enquanto. De forma nenhuma. Atração da grade mesmo. De forma nenhuma, Nerida. É, é, a gente, quando sabe quem somos nós, o nosso tamanho, o nosso valor, né, o nosso lugar, a gente não, não sente esses tipos de sentimento numa situação dessa. A gente sente que quem tá perdendo é o público. Sim. Porque, na verdade, eu vou encontrar o meu público em vários outros lugares, independente do Salvador Fest. Mas o público do Salvador Fest sentiu saudade do canário. Então, quem perdeu, quem ficou sentido com tudo isso, foi o público. Sinto muito, mas eu não senti nada. Até porque eu estava na minha casa de quebrada e só saí para ir lá pelo convite de teto e a equipe da 30 para 1. Somente por isso, porque se não tivesse o convite, nem da minha casa eu iria sair. Porque assim, até mesmo a gente que trabalha com fofoca, de entretenimento, todas as páginas que fizeram recortes, né, que a maioria das páginas é, fez alguns recortes sobre melhores momentos do Salvador Fest, momentos icônicos do Salvador Fest, todas as que fizeram citaram você em algum momento. Tiveram algumas até que 10 recortes, 2, 3 eram você. O único artista repetido com recortes, com, com destaques, com momentos icônicos foi você. Então, acho, acho que a sua. Faz parte da sua história do Salvador Fest e faz parte da história do Salvador Fest e Canário. Então, boa parte do público perguntou muito. As pessoas é, antes do Salvador Fest, todas as caixinhas de pergunta que eu, que eu coloquei no meu Instagram, todas perguntavam se você ia participar e se não estavam querendo dizer, se estavam querendo revelar na última hora. Acho que o público ainda ficou aguardando algum tipo de surpresa para esse último momento. E, e também acho que as pessoas ficaram esperando você falar alguma coisa sobre por conta dessa relação que você. E a festa tem, independente dos organizadores Sim. e do que tem acontecido, mas da relação com o público, porque é um grande momento de Salvador. Da, da galera que curte o pagode, que acompanha o pagode. Acho que ficou esse sentimento. E quando você participou do show de teto, muita <laughs> gente ficou chateada, inclusive meus seguidores, porque eu não avisei que você ia participar. Ninguém sabia. Uma das coisas que, quando a gente se falou, eu e Teto, o, o combinado foi: Não vamos dizer nada pra ninguém. Vou chegar lá igual um ninja. Vou piar lá na hora, vou cantar é. e vou me embora. Não precisa divulgar, precisa se der entrevista, perguntar se vai ter alguma coisa diferente no show. Não precisa citar o meu nome. Mas as pessoas que estavam lá, que estavam em outro palco, ficaram indignadas que não ficaram sabendo antes. Mas isso é normal infelizmente é isso a falta do é público falei, tá ligado é, é, o que eu não podia era tirar o meu próprio valor cara eu não podia me desrespeitar tá ligado Sim. pela história que tenho com o evento pela história que o evento tem comigo então é, é, foi uma coisa que já passou né eu acho que deu para perceber nitidamente pela canja que foi dada o momento que foi feito a energia que rolou Sabe, porque eu particularmente achei o, o lugar esse ano com uma energia muito ruim. Eu achei pesado. Eu sou do espiritual, tá ligado, velho? E eu, quando eu pisei no parque, eu fiz, rapaz, a energia desse lugar não tá a mil grau não. Orei meu pai nosso, nem davam, eu saí. Só saí quando os caras começou a tocar, que eu fui direto pro palco do, do, dos caras. E senti uma energia muito, muito ruim. Você leu ou ouviu repercussões negativas do Salvador Fest desse ano? Não, assim, eu acho que. Eu, como, como como artista, de cá de cima, eu achei a pista muito longe. Eu achei várias coisas assim. A energia foi o que me chamou logo a atenção quando eu cheguei. Sabe? A energia não tava de luz. Sabe? Eu tava sentindo algo meio embaçado de energia, assim, né? Só pra quem acredita, quem acredita sabe do que eu tô falando. Em termos estruturais, eu não deu para ver muita coisa, mas o que eu percebi é que o público tá muito longe, tá ligado? Botaram aqueles camarotes aqui, e na verdade, porra, a gente não sente, eu particularmente não sinto, não sinto energia com aqueles camarotes VIP. Aquela galera ali não gosta de gritar ninguém, velho. Aquela galera ali não, não gosta de descabelar, suar. Quem gosta de descabelar é a galera que tá lá no fundo. E aí eu senti um pouco dessa distância do público mesmo, do público massa que interage, que grita, que diz que é gostoso, que pá. Tava muito longe, sabe? Então, é, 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 fora as outras coisas, eu acho que, que em, em lance de, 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 de. Não sei, sabe? Um, um, umas paradas de, de, de estrutura, não sei, de fila dos bagulhos, eu vi alguns comentários, mas eu também acho que. Quem foi, pode falar melhor. Eu não, eu não tive uma visão massa para dizer assim, olha, Nereida, dali estava faltando alguma coisa, mas a única coisa que eu consegui ver, que eu cheguei na, na frente do palco, foi que o, a massa mesmo, o público, estava depois da mesa de som. Você Bem participou longe. de quantas edições, você lembra? Rapaz, quase todas. Eu só fiquei em uma edição sem, sem participar. E essa agora, a segunda. Se ano que vem te chamar, você vai? Palco principal, claro que eu vou. O pagodão tu não quer? Não. Não porque não querer. Eu já passei dessa fase. Tá ligado? Eu já fiz essa prova do vestibular, já estou em outra função, já estou exercendo a, a profissão, tá ligado? Não estou fazendo. Eu acho que ali, todo mundo que está começando tem que passar ali, para depois vir para o principal. Eu já passei ali vários anos. E não é uma coisa de vontade minha. O meu trabalho já diz que eu mereço estar no principal. Porque eu tenho conteúdo musical para isso, eu tenho sucessos para isso, eu tenho repertório para isso, eu tenho público para isso. Sabe? Não é uma coisa que eu tô exigindo, não, pô. A festa não é minha. Mas eu, se eu tivesse ali, eu ia fazer bonito também e ponto. Para mim, o meu tamanho é palco principal. Se não for no palco principal, vida que segue. Entendeu? Gente, aproveitando agora que a gente falou de Salvador Fest e falou de, de, de um pouco de música, a gente queria também mostrar para vocês, né, que assim me prometeram que a gente ia também mostrar música, pam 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 veio, todo arrumado, organizado com esse cabelo oh, bonito para oh, mostrar man. música. Calma. Ele falou que ia cantar, mas ele tá tomando café. Ah, Vai, Vai acontecer? Deixa eu falar uma coisa para vocês, família. Oi. Hoje a gente na real a gente esqueceu o violão. Ai, vocês vêm, eu não tenho moral. Não, isso é tempo. Aí a gente trouxe a caixa, porque a gente também trouxe uma surpresa para ela. A gente vai mostrar de primeira mão para ela algumas coisas aqui do projeto novo, de algumas coisas que a gente vai lançar. Do que ainda vai ser lançado? Sim. Que Na... tá vindo mais projeto por aí, viu? Porque já teve é, a Liberdade Linha 8, agora vai ter do jeito do canário. O Liberdade Linha 8 foi um, é um disco autoral. Onde a, gente, onde a gente apresentou 11 faixas autorais, inéditas. Um novo conteúdo musical, letral também, de melodia. Né? Algumas músicas que a gente está apostando que está começando, a gente já começou a tocar nos shows, já está tendo uma resposta do público. Então agora a gente está tá caminhando para a cabeça do verão, agora que começa os investimentos, os planejamentos com as músicas de carro-chefe. Esse é o fundamento do Liberdade Linha 8, também direcionando a, a nova vertente, né? sem perder a essência, mas algo mais rico, mais amplo, para poder agradar todo tipo de público e tocar em todo tipo de evento. Essa é a onda do Liberdade Linha 8. O, o Canário, o É Do Jeito do Canário, é um slogan de um disco que já foi lançado na pandemia, né? E aí a gente começou a ficar com essa essa, essa onda de falar do jeito do canário, pam pam pam, porque pam, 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 produz, eu canto do meu jeito, beleza. Só que. As pessoas começaram a pedir as músicas, Nereida, tá ligado? Pô, Canário, se você cantar essa música aqui, fica massa, vai ficar massa. Mandara do Hungria, a gente gravou a do Hungria Nova. Mandara de Luan Santana, a gente gravou a de Luan Santana. Ou seja. Me falaram esse... até Alcione esses dias. Não, Alcione tá magnífica. Sou suspeito em falar. Eu nunca nem me imaginei cantando uma música de Alcione. E eu sou muito perfeccionista comigo mesmo, eu nunca gosto. Dessa vez eu tô gostando desse disco inteiro. Sabe? E a gente mudou o título. O que era do jeito do canário, não é mais do jeito do canário, é do jeito que você quiser agora. Porque a gente Rapaz. tá da gregos e troianos. Olha, eu vou dizer uma coisa a vocês: Igor mostra a mesma música com várias versões. E no final a versão que a gente vê no ar é uma que a gente nem ouviu. Por Deus. Eu acho que eu via essa Só Fé em várias versões. Aí eu tava essa semana ouvindo, né? O disco todo pra aprender e tal. Aí eu fiz tom. Essa versão não foi que a gente ouviu lá. Não. Aí então fez não. Eu digo, não é. Tenho certeza que eu ouvi outra. Vocês ouviram as pré pô. que não tava pronta ainda. Tava com voz guia, tava sem cavaco, sem alguns instrumentos, entendeu? Eu fiquei chocada. Pô, pô, fez uma base. Pô, pô vai rolar a música, Pam? Pô, tem que rolar. Pam, né? você acha que a gente deve mostrar qual? Vamos mostrar o quê? Rapaz. Canário uma... é maloqueiro original. Olha só. Só quem anda de buzô já Rapaz, andou, sabe que uma galera vai com o JBL. Ó. Um Ele veio o maloqueiro nunca deixa de ter uma caixinha, velho. Aqui a gente faz nosso carnaval em qualquer lugar, galera. Parou de qualquer lugar, lá é fada a Sela. E não perdem, viu? Não pode. Ó, Nesse repertório, hum. as pessoas começaram a enviar um monte de música que nem eu imaginava, nem Pan. Sim. Quando tava, tipo, Canário canta essa aqui. Aí eu digo, Pan, você conhece essa música aqui? Quando a gente olhar. Uma música muito boa, tipo a de Luan Santana, a, a Não-Vitalício, músicas que estão estouradas aí, né? 50 mais estouradas aí do, do Brasil. E a gente começou a... Vamos gravar. Nereida, eu vou te dizer uma parada. É, eu e mostra alguma muito... coisa inédita, viu? Vou te mostrar. Pra valer um a pena não ter vindo violão. Vou te mostrar, tá calma. vendo você, calma. calma. Ué, por que, que ela é assim, então? Fale alguma coisa! É. Porque eles, eles me é. trouxeram altas expectativas que vai rolar um uhum. violão, vai rolar uma música. Eu disse, gente, eu quero fazer um programa musical, eu quero mostrar as músicas novas. Tentando CD tanta coisa, está gravando há um tempão. Não vamos ficar na mesma. É assim. E você que tá aí acompanhando de casa, aproveite, dê seu like, siga o canal, acompanhe, compartilhe com os amigos enquanto o Igor Canário está procurando a música para lhe dizer. Calma, calma. Você gosta de lambada, Nerida? Gosto. Gosta mesmo? Gosto. Viagem. Eu sou antiga. É. É o canário, tá ligado? Pá, Eu quero ficar. Imagina isso na pipoca do canário, velho. Imagina isso na pipoca do canário, velho. Porra! Tá massa. Tá na cibulino, pô. Calma aí. Vou olhar o celular enquanto isso. Tá bom, amor? poder sair ali na, pega no quartel ali o quartel, cada de Itália, casa de como ele é aí. Chama! Quebra! Vou fazer uma lambada gostosa só pra você me Vou fazer uma lambada gostosa pra você me Vou fazer uma lambada gostosa pra você me Vou fazer uma lambada gostosa pra você me

Eles vão o café, né? Não, o café tá maravilhoso, esqueça. É. Tô bem, tá tudo tranquilo. Ou seja, Nerida, a gente, pesa, a gente tá fazendo de tudo um pouco, né? Como é 10 anos de Pipoca do Canário, tudo é entrelaçado, tá ligado? Sim. O repertório, o disco, porque a gente vai apresentar tudo isso na pipoca. Porque geralmente quando a gente toca na pipoca, a gente toca músicas mais minhas, né? As minhas histórias com o Sangue do P, as minhas músicas com a Bronca, Carreira Solo do Canário. A gente não, não explorava tanto esse repertório amplo para todos os gostos. Como hoje a pipoca se tornou uma pipoca enorme. Eles fazem que... quantas horas? Pô, depende. Depende muito do fluxo, né? Se tiver engarrafamento, pode dobrar essas horas. O que Porque era oito, passa a ser 12, 13, tá ligado? Nunca em... acabou. É, é, é muito. Nunca terminava. É, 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 é tem, um, tem um momento que você acha que não vai acabar, mas a galera te dá o, o, o fôlego, tá ligado? Véio? Amigo Pam Pam Pam, você viverá. Eu já fui num trio atrás do trio de Igor. É péssimo para quem vem atrás. Não existe mais ninguém. Peraí, que é isso? Não ah, fica mano. ninguém, não fica. Sério, eu tô falando na minha opinião. Sim. Não fica, não tô. A minha opinião, eu vi, eu tava. Não fica ninguém. Independente do tamanho do artista. Não tô desmerecendo ninguém. Sim. A galera está para esperar, Igo. Então, quando, Igo, você vem atrás, você vem na frente, a galera tá ali. Sim. Tô aquecendo que ele vai vir. Sim. Vim depois. Esqueça. Você arrumou o cabelo à toa. Esqueça. E não der. Mas não, não vai rolar. Você não vai ter aquele close, aquele momento, tá ligado? Coisa. Não vai rolar. Sim, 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 É péssimo. Vim trabalhando atrás foi péssimo. Que Naquele cara. dia eu tinha, Igor, muito, muito eu ia largar o trabalho nesse dia. O trio que eu estava era para eu era para largar o trabalho eu não esqueço, 4 horas da tarde. Eu saí de cima do trio 10 horas da noite. Porque tô, no outro dia eu tinha trio para de novo Sim. de manhã. Então assim foi e eu indo para Liberdade, graças a Deus. Sim. Graças a Deus para Liberdade, que é menos mal que tá ali no centro, porque carnaval fica na Liberdade, Volto às, às origens. É, é, é melhor porque a gente que mora, para quem está acompanhando de casa, Igor mora então tão distante, Bom também, e eu moro em Itapuã. Então quando chega no Carnaval para a gente que mora na região metropolitana praticamente é, é inviável. Verdade. Então você tem que, que trabalha no carnaval. Gente, eu trabalho o carnaval todo. É muito mais viável ficar na liberdade. Aí todo mundo volta às origens, nesse período assim, carnavalesco que fica mais perto pra você rodar de mototáxi, fazer a Bruna Marquezinha, a Anitta vai um, né? um rolê. É. é o corre do carnaval. Mas a gente falando ainda de música, vou fazer uma pergunta de Tairine e Celta. Você falou, que ela me mandou aqui agora no WhatsApp. Você falou sobre o Salvador Fest, porque senão ela vai dar na minha cara. Que não queria ir o palco Pagodão, preferia o palco principal. E ela perguntou, não vou citar nomes, o que, que você acha dos artistas mais antigos, da galera da sua geração, que topa ficar no palco Pagodão? Bom, cada um tem direito de ter a sua opinião. A minha é que eu tô maior do que o palco Pagodão, como eu te falei, eu já fiz aquela prova. Passei. Então não por que fazer aquela prova de novo. Não tô repetindo o meu ano. Eu passei de ano. É São degraus. Sabe? Mas cada um faz o que bem entender e o que acha que é certo. Eu achei que seria abaixo de mim estar no palco-pagodão nesse momento da minha carreira. Preferiu a recusa? Com certeza, porque eu me senti desrespeitado e desvalorizado. Então a minha forma de protesto, de também dizer assim, ó, pô, eu, eu discordo, é não estando presente, sacou? É uma forma de protesto. Mas o seu público de Salvador vai ser, será, né, em breve, agraciado com alguns shows seus. E vamos Sim. falar da agenda. Porque ontem eu postei que você vai estar na Zomo, né? Na reinauguração da Zomo. E meu direct encheu de pessoas, me leve me consiga um ingresso, não sei o que. Já adianto, o show não é meu, é de Igor. Vale ah, você. Sua chata. <laughs> Gente, ó, primeiro que eu tenho para falar é que a entrada não vai ser liberada pra. pra Assim como a galera tá pensando. Eu sei que a, a casa de show não é uma casa de show é, que o Canário é acostumado oh, a tocar. Paganelli falou. O Paganelli. Gosto Paganelli Júnior, ele falou que eu comi WhatsApp também. Tá no aeroporto tá assistindo. Então, assim. É, é, a gente sabe que a, a casa é uma casa de, de pequeno porte. É, vai estar tá reinaugurando. Então, assim, eu peço a vocês que comprem seus ingressos, mas saibam que tem o um horário. Para poder fechar as portas, porque a gente não vai passar dos limites. Se a é, casa me avisou que é 250 pessoas. É, então só vai ter 250 pessoas. É Canário então, VIP. Compre seu antecipado, porque a gente está fazendo mesmo pela reinauguração da casa e porque hoje o Canário também quer apresentar um novo repertório, um novo show para a rapaziada. Então isso vai ser uma forma da gente. Está se reencontrando. Vai ser uma forma das pessoas que têm um pouco de receio ainda com o show do canário de ir ver e entender que não faz medo, que não é nenhum monstro, nenhum, sabe, bicho de sete cabeças. Isso também vai abrir as portas para as outras casas de shows para entenderem que o show do canário é um show que agrega a gregos e troianos, que pode se cantar para jovens, pode se cantar para pessoas que curtem outro tipo de música. Enfim. O, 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 o motivo desses eventos em Salvador é estar perto das pessoas que curtem o meu som, que admiram a minha, a, minha, a minha caminhada, que admiram a minha música. Entende? Então eu peço que vocês comprem antecipado os seus ingressos. Vocês que está querendo levar os seus filhos, sua família, comprem antecipado, porque são só 250 pessoas. Né? Eu acho que é isso. E a gente vai seguir as regras. Segundo pra... o Juninho me falou ontem. É, a gente vai seguir as regras, que é para poder. Tudo sair do jeito que tem que sair. Dia segue. 13 do 10 é, é o primeiro show que é na Zomo. Sim, e a, e a agenda segue. Tem também, vai ter na Chácara Erma, né? Que é um, um local também que eu tenho um público muito grande ali ao redor. E é uma forma também de estar tá perto da minha rapaziada, da minha maloca. Vai ser gostoso demais tocar para eles, né? Mandar um abraço para toda a galera da, da Chácara Erma Vai ter canário no Blitz, dia 20 de outubro. Na Chácara Erma. tu lembra a data? Na Chácara Erma é. 13 do 10, não, não é Zomo. 13 do 10 é Zomo, 12 do 11, 12 do 11 na erma 13 do 10 na Zomo e 20 de outubro no, no Blitz, né, que é a primeira vez que o Canário vai estar se apresentando no Blitz e eu tenho certeza que vai ser legal, eu vou preparar um show especial pra galera. Sim, lá Freitas. Já tem três lugares aí, ó, três shows em locais diferentes que você já pode se programar pra poder curtir o Narito, velho. Eu queria muito que ele falasse da agenda, porque a galera tá pedindo ingresso pra Zomo e a Zomo realmente a impressão que eu tô tendo é que vai ser canário VIP, porque vai ser pra pouca gente. Sim. Mas quem estiver afim de ver o canário vai ter Chacara Erma, que é muito maior. Não conheço ainda a Erma, mas por fotos e vídeos, parece ser muito maior, é, então tem mais possibilidades. Que, que deu uma reformada lá, deu um. Que é, que é bem maior. Que, que é, que é... Paginada. Então vai ficar melhor ainda. E estamos falando em outubro, e você tem novidades para outubro? Que já pode contar? Algumas. Ó, outubro agora deve a gente tem a música com teto que a gente vai estar tá gravando para poder estar tá lançando. Tem uma música Canari João Gomes também que a gente deve estar tá lançando ou no final de outubro agora, ou no, no no começo, ou no meado de novembro. Alguma dessas vai ter clipe, que a gente gosta de clipe. Não todas terão clipe na ah. na verdade. O projeto é esse, porque hoje não sai mais áudio é. somente, é sempre o audiovisual. Então, é porque o pagode, infelizmente, diferente de outros ritmos como o trap e o funk, eu acho que ainda, isso é uma opinião minha, ainda tá um pouco atrás disso. Porque o pagode, geralmente, primeiro a música bate no paredão, para depois correr e fazer o clipe. O funk e o trap, eles já lançam com o clipe. É, mas. É, com a dancinha, né? É, é, por isso que a gente tem que estar tá sempre na visão, para estar tá se atualizando e estar tá no tempo da catraca, tá ligado? O bagulho está girando. Se você está vendo que hoje o mercado está consumindo audiovisual, você também tem que fazer um audiovisual dentro da sua história, dentro do seu planejamento, da sua ideia, dentro do que você está imaginando, do que você quer passar. Então, óbvio que a gente está sempre trabalhando em cima disso, do, da, se atualizando sempre. E pode ter certeza que todas as músicas agora vão sim vir com um clipe. Vai ter um clipe da, da minha música de trabalho, que eu também não vou te falar porque é surpresa, mas você ah, vai estar você na é gravação. Ou. Calma, você vai estar na gravação. Entendeu? Mas vai ter clipe agora de uma música de, tra de trabalho pro verão. Vai ter as parcerias que é uma com o Teto, com o João Gomes. Tarcísio do Acordeon também a gente está conversando para poder gravar uma, uma uma cena juntos. Até porque eu chorei na vaquejada. Chorei. A música é de Eric Land ganha é com fit de Tarcísio mas a música a letra é de Tarcísio né? Com Eric Land e outra menina eu acho. E a... a gente fez essa versão ganhou uma repercussão muito grande nacionalmente tá batendo né? muito essa Não, nacional né eu, hoje eu recebi uma ligação de um contratante para me contratar para ir para os Estados Unidos né me falando e ele me disse um dos do, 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 da, da resenha dele foi falando rapaz o na vaquejada com a sua voz aqui na Califórnia aqui na na Flórida Estados Unidos tá estourado então hoje entrou um, um, esse esse contratante já acertando para poder levar o Canário agora para os Estados Unidos, eu acho que em novembro, né? Então não só os fits que, que, que estão por vir, mas tem muita coisa para se acontecer. E lá tem então, muito as público. As portas estão se abrindo fora da Bahia, né? Graças a Deus a gente está fazendo alguns alguns projetos ou o lançamento desse disco, a, a, as produções dessas coisas novas, essas dessa nova roupagem está dando um, um, uma outra visibilidade para a minha carreira e outras portas estão se abrindo, eu tô muito feliz. Eu, pena que eu não posso falar tudo para você, porque você sabe como é que funcionam as coisas. Tem coisas que a gente tem que ficar caladinho e deixar acontecer. Mas eu estou muito feliz com, com o que está acontecendo nesse ano, como Deus está tá direcionando tudo, porque é tudo do jeito que o Pai quer, sabe, Nerida? Então, assim, eu, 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 eu tenho certeza que os fãs do Canário, a galera que, que consome o meu som, a minha música, vão, vão se esbaldear aí nesse verão, nesse carnaval, nesses tempos aí, porque tem muita coisa para vir aí. E você, Pan, que Ele tava falando de nova roupagem, que ele está feliz com a nova roupagem do, das músicas, dos projetos dele. Me fale aí das suas contribuições para isso, que você veio chegando revolucionando também, né? Oh, oh, tô gostando, né? <laughs> Pô, tô tão feliz com tudo isso, sabia, mano? fala com ele que é um meio sentimento que não tem nem, pra, nem como descrever, tá ligado? Você vê um cara que você sempre foi fã e você poder fazer parte disso tudo, para mim é, tipo, surreal. De verdade. Tipo assim, porra, quando eu falo com sobre as músicas que ele tá cantando, é tipo assim, porra, como seria ele cantando isso, velho? E eu, como fã, tá ligado, acho que seria muito foda. E ele abraça a ideia e fala, ih, velho, vamos. Você pô, viaja vamo, você véio. mesmo, né, pan? Porra, eu falo porra, <laughs> velho Não tem como falar, não tem o que falar Nesse momento quant... você não. sendo Você é delicado, mas você é homem Você tem quantos anos de idade? Eu tenho 24 anos, por mais que não Ah, faça. você era fã mesmo, então porra. Você viveu essa época aí, ó, de banho de sol Igual porra. a mim é. tem Porra um, Tem um vídeo dele que tocando não, era sanfona, assim, porra, novinho sol, era assim é, que é. Novinho, novinho Tem um vídeo meu sanfona. Sanfona. É, na escola, velho é. é. Você já era canariano antigo, Pô, hein? Você sempre fui, minha mãe da igreja, velho meu pai é da igreja, a gente quis esperar se assim sair. Menina de Birimbal, ah. interior da Bahia. Um abraço a toda a galera de Birimbal que tá aí assistindo. É. Mande Na verdade, a base, eu sou porto um interiorzinho seguro, por favor. Na verdade, eu sou Aonde? de interiorzinho. Porto Seguro. Porto seguro. E São ah. Luís do Maranhão, que também estão pedindo muito. Mande um abraço. São Luís, Porto Seguro, aquele abraço. Acho... Deixa eu falar pro não... povo. Calma. Ah, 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 eu sou não. de um interiorzinho ah. chamado Lustosa. Lá, e e quando você uma cidade que me adotou. E esses dois lugarzinhos estão no meu coração, e onde eu for. Onde eu tiver, eles estão comigo e deixei de falar do meu interiorzinho lá, pequenininho, de 6 mil habitantes. Claro. É, Lustosa, Dora Sampaio. Aí eu vim de lá, velho. Mas tu veio de lá tem quanto tempo? Até eu chegar aqui. Eu vim pra Jacuípe há 10 anos pra Cossino Aí pra Salvador, pro lado de cá, tem uns dois anos, mais ou menos, que eu vim. Sozinho? É, velho. Maloqueiro com a mochila nas costas. É, onde tivesse luz, é pra lá que eu vou. A mochila nas costas. Mas nunca toca há muito tempo. tempo. Ruim, muito tempo. Eu vim da igreja. Seis, cinco anos de idade na igreja, tocando bateria. Aí eu comecei, tava tocando, comecei tocando bateria na igreja. Tinha seis anos. Aí eu aprendi violão. O teclado foi o último instrumento que eu, que eu peguei pra aprender. Que foi o instrumento que eu levei pra minha vida. E desde os meus 14 anos eu toco já na, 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 na noite, né? Depois de muito sacrifício. Minha mãe deixar, não deixar. E de lá pra cá eu vim tentando, velho. Tentando, tentando. A gente vai morrer tentando até... Sempre. E agora sua mãe deixa? Minha mãe deixa graças a Deus isso ela é o mais tá vendo importante, que eu sou um cara responsável, é responsável, né? um cara que eu, é aí hoje ela hoje ela já sonha meu tá sonho hoje de verdade é importante é importante Porra. os pais da gente viverem esse sonho porque a vida artística ela, ela demanda abdicações várias que elas beleza, né véio. e muita compreensão da família porque como eu falou o início assim de você se tornar famoso né encarar a fama é, é complicado. E você já tá famoso, que você fica Pô, todo dia na live calma. comigo. Você, eles dançam abraçados na live, ah, é o áudio. Muito amor. Muito amor, é. muito ele, amor. Quer é que eu te é. falo uma parada? Hum. Amar. Deus mandou esse cara pra mim, foi um presente que ele me deu. Periquito saiu da, do, do, da live. Não, periquito não é ciumento. Periquito não, é o. Não, periquito. Meu amor. Periquito te amo, vida. Periquito é o eu meu Eu perguntei amor, se periquito disso. é ciúme de, deles dois, porque periquito Nada. é o Robin, né? Ah, é, é, o, é o 02. E agora. Tá lá direto. Eu digo, não é possível que periquito não fique com ciúme. Ah, né? Você viu só o que o periquito falou amor. ontem? O quê? Bom que divide, acho. É, o banco de vídeo ele falou. Tá, tá de boa o periquito agora. Divide é. as funções, Piri. Mas assim, sem, sem, sem brincadeira, eu tenho que, que deixar bem claro isso aqui. Porque assim, tem artista, cara, que cantam. Conhece um produtor que é compositor, que é cantor também, que é músico, e te entende, Nereida. Cara, isso... Eu vou comer. Isso exige de você uma disposição redobrada para essa pessoa, sabe? Então, hoje eu digo para você que esse cara na minha vida foi um, é, tá sendo um divisor de águas, porque... É um puta de um produtor, é um puta de um Tá compositor. com moral, hein, pô? Tá vendo é, você? E, e, eu tô falando de profissional, sabe? Porque tem muita gente que não gosta de dar os méritos às pessoas e tem que dar. Tá. Ninguém anda sozinho, ninguém cresce sozinho, sabe? É o conjunto da obra. Eu canto, eu interpreto, mas existe aqui o produtor que produz, que arruma, tem o um diretor que dirige, que tem a banda que toca, que então eu não posso deixar de dar um mérito, né? Porque tem quatro meses que ele entrou na minha vida, e em quatro meses a gente conseguiu e está conseguindo fazer coisas que a gente não ia conseguir fazer, tipo não que não tivesse outros produtores, mas tudo bateu, sabe? A energia, a química, o espiritual, é, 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 a história, sabe? A luz. As ideias, a vontade de crescer, a vontade de quebrar barreiras, sabe? De viver novos ciclos. Vocês estão vivendo um filme, hein? Porra, sabe? É, de, série, fato, de um a, Nossa diferente. vida tá sendo um filme, né? Porque cada, cada dia que a gente vive, a gente faz assim, termina o dia, a gente fala... Ah, pá, tem é que, que viver o dia hoje, viu, brother? Foda é foda mesmo. E tá sendo isso sempre, todos os dias, né? Porque a conexão está muito forte. Então, eu não posso deixar aqui de, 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 de dar os méritos dele como compositor, como produtor, como músico e como pessoa também, porque é muito difícil para a gente que conhece muita gente e sabe que nem todo mundo presta, nem todo mundo tem um coração bom e nem todo mundo quer te ver crescer. Deus manda para você, no meio de toda essa vivência que você já presenciou, né, pessoas boas, para você entender que ainda existem pessoas boas. Pessoas que podem trabalhar com você acreditar em você. Ter o mesmo, a mesma energia e a mesma vontade de, de, de você, de crescer, de, de, de ser alguém, de viver, sabe? De levar nossa música pro mundo. Então, grato, viu, pai? Porra, e aí? Falou como obrigado, agora? velho. Nunca cheguei nessa parte, cara. Tô... Não, a gente tem porra, que... Porra. Tem as mãos. É, obrigado. e... Pra mim é uma satisfação. O cara, como fã, velho, hoje, tipo assim, CD Liberdade Linha 8. para hoje, para tipo assim, pô, CD 100%, todas as músicas são minhas. Autoria. Uhum. Todas as produções são minhas. Tipo assim, fala, pô, passa um filme, tipo assim. Será que eu tô, qualquer hora eu vou acordar e falar assim, porra, por que eu acordei? Né? Vai ser foda, velho. A gente não tá vivendo um filme, né? a gente tá Vivendo uma série, todo Isso dia é um capítulo aí diferente. É complicadíssimo. Eu, quando eu comecei a trabalhar com jornali como jornalista, eu não gostava de entrevistar quem eu era fã porque eu tinha medo de me decepcionar, uhum. oh. tipo assim. Eu, eu tinha, tinha medo também. porque tinha tem gente isso. que você vai entrevistar que a pessoa falar assim, rapaz, não quero falar com você não. E aí você fica puxa fulano, não quer falar comigo E você já era independente de Sim. porque a gente que é jornalista trabalha para um, um, um veículo de comunicação. Você está trabalhando para os outros, né? Às Sim. vezes o dono do jornal tem um problema com o cantor. Que você não tem nada a ver, que você é orelha seca, tá ali. E você quer entrevistar a pessoa, então eu evitava falar com pessoas que eu gostasse Sim. para não me decepcionar com as pessoas. É, eu, eu, eu tinha essa falar. onda comigo, que eu. Não, não quero conhecer, não. Tipo, eu gostava, eu gosto até hoje, né? Gostava, não, pelo amor de Deus. Eu gosto até hoje de Carla Pérez e eu tinha morria de medo de falar com Carla porque Carla era minha musa minha loura da infância era Carla Pérez não foi justa, não teve evangélica para mim foi Carla uhum. Pérez Cinderela baiana e a primeira vez que eu vi Carla Carla abriu um sorriso para mim de graças a é. Deus é massa que é, a gente de imagina graças que é a isso. Deus ela falou comigo de boa tem isso eu tinha esse eu negócio tinha isso de... também véi. não quero falar porque se a pessoa me der uma patada eu vou chorar não é ruim demais. eu tinha isso mas com ele eu nem deu tempo para pensar nisso foi tão assim que quando eu vi já tinha sido é, não foi não deu para pensar não devo avisar. Vem a caigo. Agora você falando de pan, falando de piri. Eu particularmente gosto de pô, bandas Deus, com a... Ah, como ele tá educado. Não é eu... porque eu não gosto, mas eu sou muito fã, assim, dessas é legal, coisas, né? é bom, Você é bom, Tem amido é em tá verde, batatinha e um doce... Aí lá na casa dele tem uns negócios que só tem lá. Só tem lá. Os biscoitos internacionais que eu nunca vi na minha vida. Ele chega aqui. Vai é. pra aqui, é. tipo, é. vira a cara assim. Eu falei, cara. Eu tenho uns biscoitos lá é diferentes. Aqueles biscoitos fazendo propaganda de graça. É, aqueles biscoitos ali só vendem nesses mercados assim de rico. Hum. que mercado popular e não vende. Toda hora chega com uma um lançamento diferente. Me ensinaram, velho, foi aprender, velho. Igor, você. Elogiou o Pan, falou de periquito, falou do irmão de periquito. Eu, particularmente, gosto de formação original. Você traz periquito desde o começo até aqui. E é interessante para o público ver, acompanhar vocês juntos, até mesmo envelhecendo, né? Uhum. Juntos, ali naquela parceria. E hoje ninguém gente percebe que a nova geração do pagode troca toda hora de linha de frente. As dançarinas mesmo são descartáveis. A, a impressão que dá é essa. Porque começa com a dançarina, sai, você se acostuma com a formação e daqui a pouco sai. Você acha o que é disso? Cara, é. é são casos e casos, tá ligado? assim tem, tem banda que não se prende à linha de frente por conta da marca. eles vendem mais a marca, eles estão interessados na marca. se sair todo mundo ali botou outro cantor, botou outra banda, a marca tá ali. e tem também o artista que sobressai a marca, né? então tipo assim existe essa desvalorização, né? da, da, da do mantimento daquela daquela formação que que chama a atenção, né? Tô falando agora dos novos. No meu caso foi, foi, um, um, foi algo que Deus que quis assim, né? A gente teve que que, que se afastar alguns porque fugiram do do, do fundamento da missão, esqueceram ou, ou não sei se confundiram no meio do caminho do que era ser um representante, do que era ser um artista famoso que pudesse representar na música, ser espelho, referência ou viver da música, construir as coisas da música. Então a gente teve que de liberar alguns, teve que se afastar de outros para poder, a gente tá aqui. Foi diferente. Mas a cara da sua banda é periquito, junto não, com você é periquito. Existem os a, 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 não é a cara da banda, é a cara da nossa história mesmo, Sim. tá ligado? Porque assim, a gente sempre viveu junto, então isso é, é, é eu, você olha para periquito, você se lembra de mim, você olha de mim, olha para mim, você lembra de periquito, porque são mais de 10 anos de amizade juntos, para cima e pra baixo, em todo momento, no amor, na dor, na saúde, na doença, tá ligado? Então, eu hoje, tipo assim, eu olhar pra periquito, se ele não tiver, eu fico triste, pô. Não é um caso de, ah, não, eu vou aqui, porque ele não... Ele tem todo o fundamento. Tem pessoas que, se periquito não tiver no palco, não para é por causa periquito. Então, já deixa de ser banda. É ele, tá ligado? Os fãs são dele e acompanham a banda por causa dele. Tem os fãs de pam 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 que são fãs de pam, pam pam mas acompanham o canário porque dele. Os fãs de canário são fãs de canário, mas acompanham o pam pam pam, periquito, Nerida, porque. Então, cada um tem a sua parada. Uns são descartáveis, outros são históricos. É o caso de periquito, tá ligado? Aonde eu for, periquito vai estar tá comigo. Se eu for tocar na banda da igreja no final da minha carreira, periquito vai estar tá no cavaquinho também tocando. não me levou a fazer revolução também. <laughs> Mas. Tá é, pensando é, em se converter já, Igor? Não, eu só tô, tô dizendo que o nosso, o nosso fim vai sempre no braços do Pai. Eu acho que é isso, Sim, com certeza. nosso fim sempre será no braço ah, a gente tava cantando Irmão Ásora aqui antes de começar. Tá vendo você? Sim. É, agora o Igor tá falando isso. Será que vem por aí? Vem aí, final da carreira de Igor Gospel. Ah, é bom que eu vou tirar, né? É bom que eu vou tirar muita gente aí, opa, do lado do diabo, vai, vou trazer pra Jesus. Em nome de Jesus, entendeu? igreja. Isso é na cabeça do, do diabo. diabo entendeu? Quebrar. Imagina mais. Do jeito do canário. Igor ia ser a revolução. Balançar ia a igreja. Ia ser uma revolução, ia balançar, balançar a igreja. Imagina, imagina, Olha, pô, eu já achei pô, que irmão Lázaro foi revolução foi. na época. Mano, quando... era, era pô, loucura revolução. quando ele, ele estourou, hein, velho? Pô, é foda, ah, é. As igrejas balançavam, mas é isso mesmo. Mas mas eu que... eu e não, não só que... igreja, você também que foi da política. Eu fui jornalista para cobrir um evento que disseram assim, que não pode mais ter showmício, né? Não. Eu ainda peguei showmício na infância, que a gente ficava esperando o vereador botar uma banda na praça e tal, aquela agonia. E agora, não, há alguns anos, não pode mais showmício. E aí era avisado, né? Não pode showmício, mas vai ter irmão ladro. Todo mundo da imprensa já havia esperando o irmão Lázaro. Irmão Lázaro chegou, não falou uma palavra sobre política, já entrou. E, meu Deus, cantando. Cantando, velho. Ele na capela, sem banda. Não teve que ficar separado, não falou nada, falou o número dele no final e tchau. E foi isso, E deu a entrevista pra gente, foi belíssimo. Então ele tinha essa onda, ele era artista, independente do político, é. ele, ele era artista. E eu acho também que você também levou isso pra política. Você tinha o seu quê artista, independente do Igor político. Não, sempre. Sempre. Eu sou um artista. Mas, tipo, o Frank Aguiar mesmo é mais. Não, eu não me comparo a Frank Aguiar, velho. Não, mas tá falando assim, outros caras são é, mais sisudos. É, tipo, não, porque o, o perfil de, de, de Frank Aguiar até que é um perfil que se incorpora melhor do que o meu na, na política, porque. Mas eu nunca fui político, velho. Eu acho que a minha política é mais saber trocar ideia com a, com a rua, sabe? Tu não se identificou? Não, não me identifiquei e, e, e vejo. A música é o que eu amo, véi. Tu não A tem música... vontade de voltar? Não. não mas eu assim. eu tipo, nem. Nele, tipo, não. nem porque fosse uma, uma. Vice? Não, eu prefiro. O secretário de cultura? Não, eu prefiro conquistar o sucesso explosivo mesmo e com o meu próprio dinheiro ajudar as pessoas. Sim, Igor, mas eu digo assim: Sabe... se fosse um cargo tipo secretário não. de cultura, não queria? Pra quê? Ser enjoado mesmo. Só pra ser secretário, ganhar o um salário e não poder fazer nada? É, tem os entraves, né? entendeu tem os entraves da política não faço questão para ficar ganhando dinheiro sem fazer nada não. não faço questão mas você tem vontade de você falou aí de ajudar o povo de fazer um projeto social alguma coisa assim para coisas se você eu, só de projetos que eu fiz foram mais de 100 projetos todos engavetados todos eram direcionados para a educação para as pessoas pobres sabe para é, projetos sociais foram mais de 100 projetos e infelizmente nenhum deles saíram da gaveta né? mas tu acha que futu foi discriminado não discriminado não mas boicotado sim porque nada acontecia né é, é muito fácil hoje as pessoas dizerem que dizer dizer que ah, não fez ah não foi simples assim não foi assim desse jeito não fez eu não consegui fazer não me deram abertura para tentar fazer né o um sistema né é, entende então é uma coisa que eu nem hoje perco mais tempo de estar tá tentando explicar porque as pessoas não vão entender porque elas não tiveram lá. E nem tudo que elas, as pessoas que se dizem informadas de política, eles sabem o que o jornal diz, o que um livro tem escrito. Eles não sabem o que passa lá dentro, como eu passei. Então, comentários e opiniões para mim entram aqui, saem aqui, porque eles não estavam lá. Entendeu? Ver é diferente de ler. Sim, de ler. Ver é diferente de ouvir somente. Então eu vivi, eu não só vi. Eu não só ouvi. Eu vivi e não gostei do que eu vi, nem do que eu vi. E nem do que eu vivi. Entende? Então eu passo esse posto para quem quiser. Fiquem à vontade. As pessoas que acham que eu não fiz nada na política vão lá, se candidatem e tentem fazer algo que eu não fiz. E depois venham conversar comigo. Você se imaginava, tipo, no começo da carreira, ser assim, deputado federal? Eu nunca me imaginei nem estar tá filiada a nada, velho. Eu nunca imaginei política na minha vida. Como eu disse a você, a política veio porque Deus colocou Deus, é, colocou por um propósito naquele momento. Onde ele conseguiu ter o êxito do propósito, que era eu estar vivo, estar protegido, né? E creio eu que quando o homem lá de cima viu que era melhor eu fora do que dentro, porque tinha uma hora que esse Big Ben ia estourar. Entende? Porque paciência tem limite. Então eram muitas provocações, eram muitas perseguições, mas que eu já não estava aguentando mais. O meu pavio já tinha sumido, então isso me fez também fazer assim, ó se o povo votar em mim eu ficar lá eu vou ter que ficar lá mas eu, vou, eu peço a Deus que eu não consiga mais me reeleger que é para poder viver minha vida de quebrada curtir minha família fazer meus shows minha música sabe e graças a Deus isso aconteceu Deus me libertou né espero que daqui para frente a gente fale de música que eu sou um artista eu tenho muita música para dar pro povo agora você falou que seu pavio estava é, curto já a impressão que a gente tem de fora é que a política te amadureceu. Assim, do, de do, do canário de antes e depois, é. você tá muito mais com o pavio maior. É porque, assim, velho, pra você ficar lá dentro, você tem que ter muito equilíbrio. Se você não tem, você tem que aprender a ter. Você tem que ter raciocínio lógico rápido. Se você não tem, você tem que aprender logo. Então, aprendi logo. Sabe? Porque lá, nada passa aos olhos das lentes dos jornalistas lá. Nada passa os olhos de quem tá ali só para poder ver, você dá um passo errado. Então, são coisas que você sente desprazer em ver, em ouvir, em conviver, sabe? Porque quando você é humano, você tem sentimento, você sabe, velho? Você se entristece com o sofrimento das pessoas. É muito difícil você presenciar algumas algumas coisas que você achar, achava que era diferente, né? É, então informação, equilíbrio, conhecimento sabe realidade foi isso que a política me ensinou? Você amadureceu bastante é, e as pessoas elas atribuem o amadurecimento do Igor que era mais digamos que combativo, mais polêmico de antes assim as pessoas que eu digo assim né, os comentários que eu recebo do público eles acreditam que você amadureceu, com a política, e boa parte da minha acredita que você amadureceu com o Lai. Que ela lhe fez, lhe tornou um homem mais, mais sério, mais tranquilo e tal. Você acha que a, é um a chegada ou a volta dela para sua vida agora lhe amadureceu, lhe tornou um homem mais forte? É um conjunto. É, quando o Lai chegou na minha vida, eu já estava bem esclarecido. Só que eu estava muito duro. Né? porque eu tinha acabado um relacionamento então para mim eu não ia mais amar mulher nenhuma eu não ia esse lance de família esse negócio de casar esse negócio de isso estava bem fora da minha realidade e da minha cabeça não por, por várias coisas não mas era por pelo meu, meu momento que eu já tinha sido casado por muito tempo então eu queria viver aquele momento de liberdade e foi esse momento que ela apareceu então eu já estava estruturado eu já tinha minha casa eu já tinha minhas coisas eu já estava equilibrado, sabe? Vocês moraram junto bem rápido. Então, quando ela apareceu, foi aquela onda de paixão à primeira vista, tá ligado? E, e, e ela me deixou um pouco, como é que eu vou dizer para você, mais leve. Essa é a impressão que o público tem. Mais leve, sabe? Um cara mais romântico, um cara mais é, querendo se relacionar, entende? Então, foi muito gostoso. Quando ela, ela, ela apareceu e agora com, com o nosso retorno, tá tudo melhor. Porque agora existe diálogo, agora existe confiança, existe transparência, sabe? A gente de fato entendeu que nem todo mundo quer a gente junto e tem gente que gosta da, da, da nossa relação. A gente também entendeu que ninguém tem nada a ver com o que a gente vive. A gente entendeu também que nós não somos casais de internet nós somos de verdade nós não precisamos estar ali filmando o que a gente vive dentro da nossa história com os nossos filhos com a nossa família porque isso de, de uma certa forma agrada a quem gosta da gente mas também atrai muitas energias negativas para quem é despeitado com a felicidade com o amor ou com a superação por tudo que a gente passou enfim eu acho que hoje a possibilidade da gente se casar e morrer junto é muito maior do que antes entende porque ah, ah, quando ela surgiu, foi muito difícil para poder dizer eu te amo para ela, porque eu era muito resistente, né? E ela, ela despertou isso em mim, ela me deu a, a, o meu filho, né, cara? Que são o, o, os meus filhos, Laura e Liam, são as coisas que eu acho que hoje foi o que me, me tirou de, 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 de achar que tem peito de aço, de querer comprar todos os problemas, todas as brigas que vierem direcionadas para mim, sabe? Então, hoje é aquela onda, por trás de um grande homem, tem que existir uma grande mulher. Então, isso também eu tenho que direcionar para ela, porque ela, cada dia que, se, que passa, ela se torna uma mãe melhor, ela se torna uma mulher melhor, sabe? E, assim, cara, eu só quero que Deus abençoe a gente, sabe? Que a gente consiga realmente ser feliz, como a gente tá Vocês sendo. Vocês estão sendo. Como a gente tá sendo, que a gente consiga realmente manter isso aí, não tá nem aí pra ninguém, né? E que a gente viva brother que a gente viva sem olhar para trás tá ligado, porque o amor é isso, o amor é olhar para frente. O amor é cuidar, o amor é ser cúmplice. e isso, graças a Deus está acontecendo o que não acontecia. A gente achava que estava sendo cúmplice um do outro, a gente achava que confiavam no outro, a gente achava que tudo a gente poderia fazer um pelo outro e a gente acabou metendo os pés pelas mãos, eu de um lado, ela do outro e Deus fez a gente reconstruir tudo isso, ao ponto de eu estar aqui hoje te dizendo a gente só se separa agora se Deus não quiser. E como é que vocês voltaram? Porque as pessoas perguntam para mim como se eu fizesse a a Katia segue e fingisse que não vi, né? Mas fingisse que não acompanhei. Mas como é que aconteceu a, a reconciliação de vocês? Cara, oi. Quando eu decidi me oportunizar com outra pessoa, tá ligado? Eu recebi uma ligação dela que eu acho que foi essa ligação que fez tudo mudar, entendeu? Porque eu já tinha deixado tranquilo, a gente já tinha um bom tempo separado, e eu lembro que eu falei com a, com a mãe dela, assim, com a minha sogra, que, ó, eu e a sua filha, a gente nunca mais vai voltar. Aí a mãe dela tinha ligado para mim para dizer que ela ia viajar, eu digo, ela pode ir para onde ela quiser, tipo assim, sabe? Todo ela pode ir pra onde ela quiser, a gente nunca mais vai voltar. Eu já tô ficando com outra pessoa. E ela ligou para mim. Aí tudo mudou, nerida, sabe? Porque eu já estava com outra pessoa, já estava ficando. E quando a gente se encontrou novamente, que a gente nunca deixou de se ver, porque eu tinha que estar tá lá toda semana para levar as coisas do meu filho, para pegar o meu filho. Então a gente era obrigado a se ver, mesmo com vontade, de, sem vontade de se ver. Mas quando a gente, eu acho que quando a gente viu, tipo, quando eu vi que podia perder ela realmente, quando ela viu que eu podia me perder realmente. Foi aí que a a energia caiu. É, tempo. a energia voltou, tá ligado? Porque eu já tava com alguém e ela tava tirando o passaporte dela para viajar. Então, de uma certa forma, ela ia para um lugar distante para ficar longe de mim. Eu já estava eu já tava encarretando em outro relacionamento também para poder deixar ela no passado. E aí ela ligou e fez: "Eu preciso falar com você." Aí eu disse: "Pô, falar comigo agora?" Ela fez é. Eu digo: "Tá bom, vou aí." Aí fui lá na casa dela. Aí eu lembro que ela foi assim, rapaz, eu te, eu te chamei para poder te pedir desculpas por tudo o que aconteceu. Você errou, eu sei que você errou, mas eu também errei aqui desse lado, que eu não podia ter falado essas coisas. Eu sei que muitas coisas não eram verdades, eu estava com raiva, isso poderia ter estragado a sua vida, a sua carreira. Estragando a sua vida, a sua carreira, eu ia estragar a vida do meu filho, de sua filha, da vida da sua mãe, porque é de mim que vem o sustento dessa galera. Então isso foi muito importante da parte dela conseguir visualizar fora o ego de mulher ferida ou de dor de mulher ferida, entender que isso poderia ter prejudicado aquelas falas, né, um pouco pesadas, poderia ter prejudicado no, na, na estrutura familiar do nosso filho, na estrutura Sim. familiar da minha família, entende? Então, de, nesse ponto eu disse, pô, também quero te pedir desculpas pelo por ter te traído, eu fui mente fraca, ok, tal e a gente conseguiu nenhuma conversa que a gente não conseguiu ter antes que muita gente tentou não deixar essa conversa acontecer Deus colocou a gente junto um na frente do outro a gente conversou e não resolvemos voltar logo né a gente vamos ver tal ficamos distante pá, marcamos saímos conversando botando os pontos no zí tá ligado é, é, botando os pratos na mesa para poder lavar a roupa suja aí graças a Deus a gente teve um bom diálogo e hoje, Neireida, eu não tenho o que falar dela. A cada dia que passa, como eu te falei. E ela tem o que falar de você? Aí eu sou que falar. Eis <Aí> é <laughs> a questão. Não, mas ela Obrigado. não tá falando mal, não. Igor tá ótimo. Tá, Canário 3.0, porque Igor teve várias etapas antes de de Pokémon. Aí ele teve a primeira Canariano, a Bronca, Banho de Sol. Teve Igo 2.0, que já aí é de novinha pode ir pra cá. E agora ele está vivendo o Igor. Canário 3.0, que ele ainda não falou, mas também virá coisa dia 12 de outubro. Porque eu perguntei ele se fez louco hum, e teremos novidades. Que que e é, é? Canário 3.0, o Sayajin. É, o Sayajin, porque ele agora tá familiar. É, agora é a é. fase, digo familiar. Não esqueça, Oi. ele tá nessa fase, Nereida. Essa parada do Canário Kids, velho. É, eu vou te mostrar uma música só hoje, uma. São que vai faixa, ser em né? seguida agora, é. viu? Já tem quantas pronta Três. Que é o tempo Acho que, é que três, eles comem duas, e a gente ouve duas. a música. Faltam duas. Ou mais, né? Então, que assim, sabe. é porque tem muitos canarinhos, <laughs> velho. Man, tá ele tá, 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 ele tá, tá empolgado em né? produzir. É. Ele tá, velho. São é. muitos canarinhos. Geralmente, quando a gente chega no carnaval, o que a gente mais vê são crianças no pescoço dos pais ou em cima de algum lugar, de alguma varanda, de um isopor com uma faixa canaritiana. Ah, cachorro-quente. Chegou o que é, vocês queriam. É, é. Quando a gente chega na, nas cidades, nos lugares, sempre tem uma, uma, uma turma de guri, velho. Então a gente parou assim, até foi lá e que, que, que jogou essa ideia no ventilador, como sempre, né? Ela tem umas ideias assim que ela vende é lá pra e joga. Ela tem muitas ideias. Por, por que, que você não faz uma parada direcionada pras criança pro seu filho, pô? Aí a gente parou assim, olhou pra mim assim, ela foi boa massa, a gente começou a. Vamos produzir que música? Aí eu falei uma música do meu tempo, da minha infância que eu gostava, aí começou a tipo, gente... vamos fazer essas três. A gente fez três canções, são... é um EP que vai sair com cinco músicas. Essa a gente vai lançar dez? É dia 10? Não sei. Que é 12, 12 dias dia das crianças. A gente só tá pra... dois dias um antes. Dia. Eu acho melhor. Dois dias antes, pra quando chegar dia 12, a já galera tá, já já, já, tá tá, não, já tá tocando. Já tá tocando. Já tá no feriado, né? Mas vou te falar, até eu fiquei surpreso. Porque eu nunca tinha ouvido minha voz cantando algo infantil, tá ligado? Mas ficou top, o Miguel adorou. Foi mesmo? Você botou pra amiga... Ele, ele fica... Ele se segura, meu... mas ele fica assim, ó. Caramba, velho. Eu tô procurando aqui, peraí, aí um. Miguel adorou, meu pai adorou, todo mundo deu opinião. Foi mesmo? Caramba. O negócio só ele que é Eu, eu também não gosto amigos, na conversa. Eu, eu, Dudu, bote aí, bote aí pra seus filhos escutar, velho. Aí, o Periquito, bote aí para o Chico Escutar, vem. Mandei para os meus amigos todos para botar os filhos para escutar, porque as crianças é que são um termômetro, né? Sim, sim. Abraço, Dudu. Sim. Velho Dudu, Dudex. Que eu espero que tá... esteja assistindo. E você que está em casa, aproveite agora para curtir, para comentar, para deixar sua pergunta. Que depois das músicas eu vou ler algumas perguntas dos seguidores. E quem não segue ainda o canal, pode seguir. Quem não segue a gente no Instagram, me siga. Arroba Eubabadeira, arroba Canari. Pom pom pom, é como seu arroba. Medina Oficial. Olha como você é, o ódio. Se Instagram. botar pompô também aparece. Ah, pô, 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 é sim. Mas bote uma arroba mais fácil, não, pô. Pô, pô. pô, bota lá, aparece. Se tivesse bonito, assim, com esses cabelos. É isso. Seu então, arroba tá difícil, viu? Tem que ter ah, arroba fácil. Aí, pô, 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 se botar tem que estourar. ele não tá sabendo. Cadê essa música? Ah, Isso é conversadeira com ele mesmo, muitas vezes, Não é possível. Achei. Tá passando na cara dele ali, várias vezes. Porque é muita música, velho. Muita música. Eu não vou achar também agora, mas Achei. tá incrível. Coletanha. Deixa eu ver. Procura pelo nome, menino. Achei, calma. Nada. Esse calma é massa, né? Calma. Calma, calma Morena. Calma. Achei. Calma, Morena, tá segura. Achei. Pronto. Deixa eu ver. Hum. Só fé. Só fé. Canário só para baixinho. É, Canário Kids, velho. Então a gente, vai, a gente vai fazer essa. né? Tem mais duas prontas. A gente vai fazer um parabéns também. Em pagode, né? No groove do pagode. Eu acho que ninguém vai querer tocar, cantar o parabéns mais normal depois desse parabéns, velho. Abraça a ideia. Véio. Porque a gente conseguiu fazer a junção do parabéns tradicional com o Derrama, Senhor. Tá ligado? Pá, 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 será abençoado. Porque o Senhor, a gente juntou, rapaz, ficou muito massa, velho. Não. Ah, não. Não, a gente. A, tem um aqui que a gente. Você lembra do Legião do Samba, velho? é É o Legião do Samba, que tinha o Melô do Teletubbies. A gente fez a versão desse Melô do Teletubbies agora, a versão agora. Que é uma música. Fã, né? Aqui, por, por sinal, pergunta. Você... Se, se você ir lá e pretender ter mais filhos. Não, tá bom. <laughs> pra que mais filhos, porra? realmente já são dois planos de saúde já são dois oh, tá tudo dois lá em casa três se contar com ele não menino cauã pô menino cauã já é meu o terceiro né porque é isso três com cauã eu falo porque os dois os dois laura e, e linha se deixar eles querem que a gente tenha mais pô Calma, pelo menos é tranquilo, não fala nada disso, sobre isso. Laura disse que qualquer coisa, é que tem outro irmão, outro irmão. Ah, Lian fica naquela posição lá, chamando meu irmão, aí tá ligado. Mas Lian tá na idade de, de pedir irmão. Laura já passou da fase. Quando a gente é pequeno, a gente pede irmão, é normal. Oh, mas não, pô, já tá bom, pô. Não, mas são as perguntas, são as perguntas da, da, da... Como você resumiria a sua trajetória desde a bronca até hoje? Mande beijo para a Feira de Santana. Feira de Santana, aquele abraço, toda, todas as favelas de Feira de Santana aí, é um beijo, um coração do canário. Rapaz, eu vejo como resistência o tempo inteiro. Resistência 100%. Persistência, perseverança, caminhada, continuação. É isso. Você já pensou em fazer um projeto com músicas românticas e repertório belo, sorriso maroto? Vai chegar. Vai chegar. É, é, é como eu disse, é o canário do jeito que você quiser. Então vai ter canário de todo jeito. Vai ter um momento que a gente vai fazer também um canário em samba, não sei. Canário, não sei, a gente vai. Há uma vai pergunta rolar. que fizeram muito que eu falei que ia fazer. Por que você não faz canário retrô? Canário retrô, eu prefiro fazer um. Releituras, porque eu acho que retrô é para coisas do passado. E músicas verdadeiras, como diz Ed City, nunca serão passageiras. Tá ligado? Então eu acho que esse bagulho de ah, retrô, fica muito como se fosse um museu de coisas antigas. E os caras tá tudo vivo, velho. Ninguém morreu, não. Sim. Tá todo mundo aí. Eu acho que só poderia mudar o um nome. Releituras de grandes sucessos. retrô, retrô é coisas do passado que tá lá, da história, do século lá atrás. Você falou aí de Ed. Sua relação com Ed é de boa? Não, até então tá tranquilo. Você viu o show gente... dele no, no Salvador Fest? Os vídeos aí, né, no caso? Não, vejo sim. Eu, eu sou admirador do trampo de Ed, é como eu falei. É, eu sinto falta do Ed Carlos. O que eu tinha para falar, eu já falei. E eu creio que a gente vai se bater, a gente vai trocar ideia e tudo vai voltar ao normal. Já teve um dia, então, entre vocês que você, tipo, agora tá de boa? Não, porque a gente nunca teve nenhuma mancha. Só a partir do comentário que ele, que ele fez tal, eu fui e falei o que eu tinha que pra, pra falar aqui, o que eu pensava. E é, é como eu falei: vai ter uma hora que a gente vai parar e vai trocar ideia. Se não for até a mim, eu vou até a ele. Ele sabe onde é a minha casa, eu também sei onde é a dele. É melhor a gente se bate e trocar ideia. É, vamos as Vou fazer uma pergunta mais tranquila, né? Tô procurando perguntas não tão assim, né? Tá. Pra, pra aí, né? A gente morde a sopra. Se sente um homem maduro e realizado? Se eu me sinto? Sim. Sim. Muito, não é pouco, Não. Canário, diante de toda a sua história, você ainda tem algum sonho dentro da música? Vários. Vários. Eu ainda, eu ainda vou fazer programa nacional da Rede Globo. Vou fazer, eu tenho vontade de fazer os Altas, o altas Horas. Eu gosto de programas ao vivo, sabe? Que eu possa tocar ao vivo. Eu gosto. O programa que eu mais gosto é o Altas Horas. Eu gosto de tocar ao vivo, sabe? É, não curto muito aquela onda de fazer o programa no playback, eu gosto de tocar ao vivo então no dia que eu tiver a oportunidade de fazer esses programas que você, eu posso levar a banda pode ter certeza que eu não saio nunca mais de lá de dentro uma coisa que perguntaram essa, essa pergunta aqui não é só sua, não é de vários artistas por que você bloqueia alguns seguidores que vários falando que foram bloqueados por você Porra, a rede social é minha, nego quer procurar folga comigo, tem sorte que eu não posso mandar pro inferno. O bloqueio é a coisa mais tranquila que eu posso fazer, véi. Tipo Mas só de Imagina, eu vou entrar na sua casa, pra ali xingar, você vai deixar? Não. Você não vai trancar não a porta? É isso que eu faço. Se tá bloqueado é porque tem queixa. Eu não bloqueio ninguém do nada. Essa pergunta é, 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 sobre, é em relação a vários artistas. As pessoas têm. Essa mania, até eu que trabalho com página de fofoca, o povo, você vai na rede social do artista, xinga às vezes, ou até às vezes nem xinga, dá uma opinião contrária, e é bloqueado. E aí, quando você é bloqueado, o que a pessoa faz? Procura uma página de fofoca pra falar mal do artista e mandar o print que foi bloqueado e quer que a gente publique. Isso, para mim, não é notícia. Mas também é aquela coisa, né, pô? Quem tá no erro é difícil de assumir. Então, tem pessoas que elas esquecem. E do mesmo jeito que elas não têm obrigação de gostar da gente, a gente também não tem obrigação de manter aquela pessoa que a gente sabe que está alfinetando a gente dentro do nosso ciclo de pessoas. Sabe? Então, eu, particularmente, bloqueio mesmo. Se procurar folga, bloqueio mesmo, até porque o Instagram é meu e eu deixo quem eu quiser. Sim, outra coisa, falando da de Instagram, que perguntaram aqui: por que você e Léo Santana pararam de se seguir? Coisa que eu nem notei, por sinal. Pua, não tinha publicado. Eu, eu tipo assim eu parei de de curtir de, de, de seguir porque o galera não curte nada meu, brother tá ligado quem então, parou de seguir primeiro eu, eu parei de seguir porque assim eu teve a gente gravou uma música Sim. junto que porra se eu soubesse que a música não ia ser trabalhada que a música não ia ter um um, um, um sabe um direcionamento de um planejamento à altura eu não teria gravado até porque a música era minha sozinho. Sabe, eu, ia, eu já tinha gravado a música, eu ia lançar a música no verão, pro carnaval. Rafinha me ligou, pediu para gravar uma música, pô, vamos gravar você e Léo. Léo tá sem música agora pro verão, tal, vamos gravar? Gravou, aí veio Zona de Perigo. Mas a música também aqui sobressaiu legal. Parou o planejamento da música. E ninguém me disse nada, mas na hora de me, tá ligado, me chamar pra ir lá. Trocar ideia sobre clipe, sobre roupa, sobre aquilo, falava comigo todo dia, pá, tal. Agora, Você se sentiu quando... desprestigiado? Não, eu acho que, tipo assim, fica mais bonito se você for verdadeiro. Entendeu por que canário é problemático? Sim. Porque se tá doendo em mim, eu vou falar, velho. Eu não vou ficar com isso aqui, tá ligado? Então, assim, eu só achei que, do mesmo jeito que me procuraram pra eu não gravar música sozinho, gravar com ele, que falaram que ia ter pro investimento, planejamento, caralho, a quatro. Poderia ter ligado também para dizer, ó, oh, a gente não vai fazer mais não porque a zona de perigo chegou, então a gente acha que não é mais viável. Não teve nenhum tipo de comunicação. Então eu também parei de tocar no show a música. Ele também parou de tocar no show a música e a música tá aí. O dito por não dito. Mas se eu soubesse que ia ser assim, eu não teria gravado. Mas parei de seguir porque não adianta eu estar tá seguindo. Eu não tenho por que estar tá seguindo pessoas que não gostam ou não seguem ou não curtem o meu trampo. Por que tá ali? Só porque é Léo? Não. E não curte as minhas paradas, Léo não fala comigo, só fala comigo quando foi conveniente para ele. Porque ele tem meu zap, eu tenho o um zap dele. Para gravar a música era bom dia com Jesus, e aí, irmão, agora não é mais. Então não tenho por que ter esses tipos de pessoas me seguindo, ou seguindo essas pessoas se não são de verdade. Eu estou cansado de ficar em cima do muro. Entende? E muitas das coisas eu não falo, sabe por quê? Porque muita gente vai pensar que ah, tá sendo oportunista, que é... Não, nada é, ele é o. Nada de polêmica, nada disso. Eu estou falando o que eu sinto. E o que eu senti naquele momento que a gente gravou a música, que foi feito, falado coisas para mim e não foram cumpridas. Como trabalhar a música, fazer o planejamento, investir, né? hum. e não aconteceu. E a música ficou de escanteio e não teve nenhum tipo de, também, de palavra, né? de, porra, um, um, sei lá, uma desculpa, um uma, satisfação. uma satisfação. Hum. Né? E logo em seguida teve o, a situação do carnaval onde eu cheguei no Campo Grande e disse que a música, para mim, na minha opinião e para opinião da rua, era a música do polêmico do boneco. Então eu não sei se foi se ele se sentiu chateado porque eu cheguei lá e falei a verdade. Não podia falar que era zona de perigo só porque eu era amigo de Léo, só porque eu gravei com ele. Não. Eu Tenho que falar a verdade para a rua, pro o povo, a música era do boneco. Para ele, para o fã dele. Para mídia, para os empresários, para gestão, para o planejamento, foi a dele. Mas para rua. É porque ele é uma figura nacional, nacional né? Nacional, né? porra. E aí, para internet, Zona de Perigo bateu muito. E mas dele? eu também, que estava no carnaval, a tive a mesma impressão que o polêmico, o arrastão do polêmico, e não, eu estava na barra. É aquela onda. Eu digo, pô, não posso chegar ali e falar que a música é. A música é, pô. Eu estou ouvindo a rua gritar. Do mesmo jeito que gritou tudo nosso. Sim. Então, como é que eu vou dizer que não é? E que você nem ganhou o prêmio oficial, não foi? Não. E ninguém vai ganhar. Ninguém vai ganhar. Só ganha a cúpula. Aquele ano foi terrível. Olha, um abraço. Eu já sei final. como é que faz. Viu? É. Deixa eu avisar pra vocês que eu já sei como é que faz as marmotadas da música do carnaval, viu? Olha como ele é. Sou mesmo. Você, já, você sabe não vai falar? Não. Olha como você é. Gente, alguém falou pra mim? Poxa. Alguém falou pra eu. Ah, mas se você ganhar agora, se você for participar, você vai fazer mais uma batalha pra você ganhar? Claro que não, né? Se eu não vou participar. E se eu for que participar, eu... eu vou estar com uma música muito boa pra não precisar dessas focatruas. Como você. É, pô, não tô afim de ganhar do jeito que eles ganharam. Eu tô afim de ganhar do jeito certo. Ah, eu ia Conquistar, querer ganhar, ganhar. Aquela coisa, né, que. Mas eu acho que é melhor. Fica melhor. Eu ia até mandar um abraço, vou mandar. para Rafinha RSQ. Eu, eu entrevistei Rafinha lá pro Correio uma vez. E a gente passou uma hora falando de Canário. Minha entrevista ficou longuíssima nesse, nesse, dessa vez. E ele ficou falando uma hora da história. De tudo nosso, nada deles, tudo mais. Da relação que vocês têm e tal. E da, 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 da parceria musical, é. né? E esse processo aí com o Léo... Né, de um follow e tudo mais, quem querendo ou não envolveu o Rafinha, arranhou sua relação com o Rafinha? Não, não arranhou. Não. Eu mandei uma mensagem para ele e falei assim: pô, pai, quando você puder aí, a gente conversa pessoalmente. Eu só acho que Rafinha. A, a, a gente a última vez que eu falei com o Rafinha foi que dia? Foi quando ele viu que eu parei de seguir ele. Aí ele foi no meu direct, pô, mano, qual foi? Não entendi e tal. Aí eu digo: vai lá no, no zap. Ele aí, não entendi e tal. Eu digo: pô, Rafa, deixa eu te falar uma parada. O problema é que você falou comigo, me procurou para poder gravar música com Léo. Depois que veio o Carnaval, que começou a zona de perigo, você sumiu, não respondeu meu WhatsApp. Então a única forma de dizer que eu tava um pouco triste com você foi parar de te seguir, porque eu sabia que você ia vir aqui. Então eu tô te falando como amigo que a gente precisa conversar pessoalmente. Não é pelo celular. Foi Aconteceu a conversa? Não. Tô aqui esperando até hoje. Menino, que coisa, né? É porque eu sou muito verdadeiro. Eu não consigo ser seu amigo se eu não for te falar que tô chateado se eu estiver com você. Eu acho que a amizade não é isso. Fingir, tá chateado com você e tá aqui. Não, pô, na eu tô meio assim. O cara disse, disse, disse. O que é que você tem para me dizer? Eu não vou mandar recado. Não vou falar no celular. Uma parada que eu posso falar com você. Tá ligado pessoalmente? Se você já foi na minha casa para gente comer? Qualquer parada que você não vai para gente trocar uma ideia. Entendi. Simples assim. É complicado, mas assim, hoje em dia no pagode baiano você enxerga que você tem amigos? Rapaz, no pagode, no geral, não. Não tenho, não. É, não tenho, não. Meus amigos é periquito. papando Dudu, é minha banda. Sabe? Os conhecidos Mas eu digo assim, música... outros cantores, ou não. até produtores. Em produtores. Salvador. Não, é tô falando não. da galera daqui, pagodão. Não, velho. Não, Posso ter alguns admiradores. Conheço todo mundo porque eu assisto, ouço todo mundo. Conheço, mas amizade é uma palavra muito forte, Nereida. Amizade é amizade, velho. Eu conheço amizade verdadeira. A amizade verdadeira é que a gente fala, a gente pergunta, a gente se preocupa, a gente trata bem, a gente cuida, sabe? É, não precisa se falar todos os dias. Mas de vez em quando, você tá bem? Como é que tá aí as coisas? Qualquer coisa grita, tô por cá. Acho que não tira pedaço. Então eu nunca tive esse retorno. Então é por isso que eu não considero hoje amigos. São colegas de profissão. Poucos. Eu converso. Xelão é um cara que é meu amigo há anos, sabe? Uh, se, falo com ele todos os dias. Falcão, meu amigo. De e Falcão? Falcão que é, e, o Rapa, Marcelo Falcão, Sim. meu amigo. Foda, meu amigo. Entendeu? Então, assim, tem... Foi no show dele recentemente. Matias Damasio que é um artista internacional. É um artista que... que um puto artista português, né, cara? Meu amigo também. Ou seja, são coisas que eu não tenho como falar da galera aqui. Sabe? É... Eu não tenho, não tenho como falar. Eles não andam na minha casa, eu não ando na casa deles. Eles não ligam para mim, eu não ligo para eles. Porque eu dou muito o que eu recebo. Se eu vejo que você lembra de mim, porra, eu vou dizer: porra, a Nerida tá lembrando de mim. Ela mandou um bom dia para mim hoje, velho. Porra, tem da minha família que não mandou um bom dia. Eu vou te mandar um bom dia todo dia. Para retribuir a lembrança a que você vezes. teve de mim, tá ligado, velho? É muito bom ser lembrado. E quando você é lembrado por pessoas que não fazem parte da sua... Você tem que valorizar essa pessoa. E os grandes fazem isso. Porque os que estão no meio, ou menores, ainda tem aquela onda de... Então eles não sabem o que é amizade. Eles sabem o que é colegismo é coleguismo, é fogo amigo, né? Aquela chama de momento, de... Eu tô acostumado com amizade mesmo, bater papo sadio, coisas que. Entendeu? Então, se não. Eu não vejo um, um, uma forma muito. Como é que eu vou, posso falar assim? É outra onda, tá ligado, velho? Eu acho que o, o meu jeito é um jeito muito reservado que passa, que passa uma, uma eu Ia falar isso agora. Se eu fosse chato, arrogante, mas não é isso, é porque eu sou um reservado mesmo. Eu sou aquele cara que eu prefiro estar na minha casa. Eu não, eu, eu acho que para o que público, para parte do público, você pode ter essa fama. Mas nos bastidores, você tem a fama de reservado não, de não ir mesmo. na casa das pessoas, sou, de não frequentar os lugares, de ser mais inacessível. E tu acha que isso implica nas suas relações com as pessoas, de amizade, por, pelo fato de você não ser muito visto? A gente, as pessoas não te veem nos lugares, num show de outro artista, num restaurante, num bar. Você já começou falando sobre a questão de virei famoso e me reservei. E se aplica isso até hoje na sua vida intimamente. Mas também vem o, as coisas que você vive, né? Antes de você ser reservado, antes de você se fechar e ter uma base. Você primeiro se dispõe, né? você se disponibiliza a viver traições de amigos, falsos amigos. Você começa a ver coisas que você não enxergava. Então, isso te faz entender o que é uma verdadeira amizade, o que é uma amizade saudável, o que é uma amizade que você pode ter e receber na sua casa, dentro do seu âmbito familiar, para receber e misturar a sua energia. Amizade, para mim, é isso. Não é porque você é sucesso, estourou uma música, eu tenho que ser seu amigo porque você é popular, vá tomar na casa da porra. Amizade. Amizade, parceria, tamo junto lado a lado, o que der pra um. Tô acostumado com isso e eu não acho que todo mundo tem isso para me oferecer. Então isso me faz me reservar. Porra se eu... Conheço Periquito. Periquito. já me conhece 10 anos, há mais de 10 anos. Você vai perguntar a Periquito quais são os defeitos do canal, ele vai dizer o mesmo quando ele era fudido. Como é que eu vou me disponibilizar para conhecer outra pessoa que eu sei que muita gente só chega perto de mim porque eu sou o canário nele, tá ligado? Mas eu não consigo ser assim para com outras pessoas, principalmente com artistas. Eu sou da vibe que bateu. Se bateu a verdade, eu nem lembro que você canta. Isso para mim é mais interessante. Sabe, do que viveu o, o Mechan, o Momento, a Hollywood. Não, prefiro observar, viver com os meus. E, como eu te disse, quem chegar tem que mostrar para que veio, que eu já. Tá ligado? Você falou em outro podcast outro, oh, há um tempo, né? nem foi no último, foi no penúltimo, né? Sobre a, a nova geração do Pagode, é, que vão vir outros para cantar, para puxar trio. No seu lugar, Sim. né? Já pensando numa aposentadoria que todo mundo espera que seja tardia. Essa geração que tá chegando agora do pagode, quem é que você gosta? Porque eu ouvi você meio que ouve todo mundo, né? Você, é, você gosta de estar tá, tá atualizado. Todo mundo. Quem é que você acha que vai. que tá batendo e vai continuar? Porque a gente sabe que tem uma galera que passa, né? é uma música é. que passa, e tem uma galera que fica. É, tem. aquela coisa, né, velho? Independente da, da, das músicas, eu, eu gosto do canalha eu acho a energia dele foda eu também acho, vou, vou, vou agora puxar tá ligado, e eu acho é que, que porra ele deveria ter mais onda com ele Ai, os concordo. empresários, tá ligado, deveriam valorizar mais ele porque ele é diferente, brother o show dele é animadão todo mundo é diferente, beleza, todo mundo tem sua identidade mas ele tem algo a mais ele tem algo a mais, eu consigo enxergar isso porque eu sou diferente eu sei que eu tenho algo a mais uma energia, uma parada eu vejo ele assim você já viu ao tá vivo o show dele? Ao vivo, ao vivo, ao vivo o show, show. Acho que não, ao vivasso não. Você tem que ver. Ao vivasso não, mas eu já assisti no YouTube um show todo. Assisti. Então eu acho ele diferente, eu acho que ele tem uma identidade diferente, aquele parada do, do, do taco de Beasley, eu devia explorar mais aquilo, sabe? É, é, a, a voz dele, a, a parada, a energia do show, como ele leva, tá ligado? Eu acho que ele ainda vai mostrar muita coisa. Muita coisa. Eu acho que ele é o mais foda de todos. Gosto de Zé Paredão, foda também. John do Poeta, gosto. Sabe por que é diferente, velho? Eu gosto da onda do E. Costa, gosto da voz dele, aquele bagulho do Eu gosto, velho, de coisa diferente. Mas uma parada futura que eu consigo enxergar, nacional, que posso chegar a se falar assim, ó, vamos mudar aqui esse contexto de letra dele aqui, botou uma parada e bate nacional é o canal. Pra mim, canário. Beleza? Os outros têm a parada, têm. Eu vou concordar com você que eu gosto bastante do canal ele me impressionou no ao vivo. Eu achei que dos cantores que eu já vi. Vou fazer agora uma. Ah, uma, uma merchan agora aqui de graça pro canalha. O show dele é de fuder, em outras palavras. E ele, dos cantores que eu já vi da nova geração, é o único que não depende de dançarina. Ele faz o show acontecer, porque a galera se apoia no balé muitas vezes. A impressão Sim. que me dá enquanto Sim. público. O cara tá aqui e o balanço acabando. Ele não depende de dançarina, porque ele roda o palco todo dançando com aquele taco de base, mesmo seu taco dançando, tira a camisa, não sei o que. Eu digo, pô, a... o show dele é pra energia. cima, energia. Isso. E olha que quem, conhece, quem me conhece de show sabe que eu sou idosa, eu nem levanto. Geralmente eu, assisto, eu só pego o lounge pra assistir o um show sentada e julgar. E eu não fiquei sentada. Foi um ótimo show, fui com o Tonte, dançou horrores. Adorei o show do canalha. E semana que vem estará a canalha aqui. Tô falando bem de você não é porque você vem aqui, é porque eu gostei mesmo. É. Mas <laughs> é que eu gostei mesmo do show. Eu me impressionei com Sim. o show ao vivo. Eu nunca tinha visto a ver ele no Blitz e eu vendo de cima, seja assim, o rapaz, ele não para, é muita energia. Porque a galera agora e outra, esses meninos mais novos, eles fazem às vezes muito show pela noite. Se você pega o último show do dia, que foi o caso que eu vi, ele até no dia que teve no Anais, Eu saí do Manais e fui para o Blitz. Às vezes o cara já tá cansado, já era madrugada. E ele Sim. tava com energia de goé, a juventude mesmo. É. Porque ele estava cheio de energia. É. Eu gosto do, do som dele. Você já viu o pole? O polêmico? Hum. Não gosto muito. Porque eu acho assim, eu, eu, é, é porque eu, é a minha onda, velho. Sim. Posso se botar o canalha e o polêmico, eu vou no canalha. Não por nada, é porque eu gosto mais do canalha, porque eu acho que o polêmico não canta tão bem. O poder vocal dele é limitado. Já o canal é aquele agudo que ele dá aqui, meu filho. Esqueça. Tá ligado? Eu acho que, tipo assim, o polêmico pra chegar aqui no canal ele precisa estudar mais. Ainda dá tempo. E agora, tem agora dá tempo. Novos, novos, todos Eu Não gosto muito <laughs> o, a forma que ele canta, sabe? Eu acho que o, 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 a região vocal. Tô falando como cantor, não é não gostar do, do, do conjunto. Porque quando o conjunto é tipo a bronca. A bronca, se botasse só um para tocar, não era tão legal. Mas se botasse o conjunto todo a bronca tocando. Carly Brown Júnior. É isso. Então eu, eu gosto do conjunto. Formação é original. Mas ele, como cantor, ele ainda tem que mostrar muita mais, muito mais coisa. Cantar mesmo, sabe? Timbrar, é, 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 o tom vocal, aprender a colocar voz. Porque vai chegar uma hora que esse bagulho de ficar não sei o que, não sei o que lá vai passar. E essa e galera mais nova? Música é melodia, né? Música é uma parada que... É, é, se você não, não ir descobrindo novos horizontes não, no campo musical, chega uma hora que fica enjoado, fica monótono. Sim. Porra, não aguento mais esse cara falar... Chega a hora que o ouvido do público fica saturado daquela mesma coisa. Então, eu acho que ele deveria se preocupar com isso logo agora. Entende? Porque tá quente. Ele tá, tá no holofote do Nacional. Ele tem estrutura agora... Para poder tomar uma aula de canto. Ele tem uma estrutura agora para poder treinar a dicção dele, para poder saber qual é a região vocal dele. Ele tem estrutura agora para aprender a tocar um violão, pelo menos um só maior, um lá maior, para compor, porque aí você já conhece outros caminhos. Eu acho que agora ele tem que estudar, focar e estudar, porque ele hoje tem uma visibilidade, ele tem um, uma estrutura que poucos artistas têm. Então ele tem que aproveitar isso, porque o momento passa. E tava no palco principal do Salvador Fest, é um grande marco para carreira dele. Pra você ver, porra, passou no vestibular. É o crescimento. O é o degrau, porra. Entende? É o degrau. Aí ano que vem, se ele não manter isso, o nego vai querer botar ele lá no palco pagodão. Entende? É assim que a catraca gira. Sim, é, assim as é que coisas que a acontecem. Gira. Agora essa galera mais nova, eu já vi muitas comparações também com você e com Pitbull. Que não tá tão ah. estourado como o Polêmico e o Canalha, mas que tem uma pegada de. Eu, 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 eu gosto da identidade que ele tem. Mas eu não gosto muito da comparação que fazem com o canário. Porque assim, porra, eu não tinha orgulho do canário cheirador, drogado, doidão. Eu acho que isso não é perfil de artista. Eu só me tornei artista depois que eu comecei a me respeitar como artista. Então eu acho que ele. Ele disse uma vez para mim assim: eu me espelho em você. Eu disse pra ele assim: pô, é que você pegue as partes boas e se espelhe. Porque o que você tá se espelhando aí. Eu não tenho orgulho desse canário que você se espelha, não. Por que você não esquece esse canário e lembra das música e se espelha no canário agora? Porque eu tô muito mais exemplo agora, como pessoa, como homem, como pai de família, para poder lidar. Entende? Eu acho ele um pouco viajado Hollywood. Não, porque ele não é nada. Ainda ele não pode ser Hollywood. Ele tem que ouvir, amadurecer, largar essa porra desse vício, porque senão ele vai ser mais um. Gosto, acho que ele tem uma identidade legal. A maloca já ama ele, mas se os gestores dele não cuidar dele, não vai dar em nada. Não é falta de talento, não é nada disso. Eu estou falando que é a caminhada na rua a caminhada pessoal se ficar nessas viagens sabe pirando a cabeça vai dar mal vai dar ruim você então, se orgulha tudo... do canaro de hoje acha que é, essa é claro, a inspiração velho, dele velho eu não vou ter um artista xerador doidão como exemplo eu não, não ia não era exemplo para ninguém hoje existe um exemplo como homem como cidadão como pai de família, como artista, como representante, então ele é muito novo para estar tá, para entender. Mas eu acho que ele é o novo. Quem está ao redor dele não é novo, velho. Então pode muito bem mostrar o caminho, fazer ele entender que cantor tem que ser cantor, tem que se respeitar, se por como cantor, tem que focar para que se alto melhore a todo tempo. Porque senão não vai dar em nada. O vício dentro da música é uma parada das trevas. É o que leva a sua luz, é o que leva o seu dinheiro, é o que leva a sua vida. Então é por isso que eu não gosto quando ele fala que se espelhou no canário da bronca. O canário da bronca era doidão, velho. Entende? Então eu acho que os gestores têm que cuidar dele, velho. Ah, mas ele não ouve. Mas vai ouvir. Eu escutei. Ele vai ouvir. O que tem que ser ele não pode esperar o tempo que Canário levou para se lapidar. Porque pode não dar tempo. Hoje as coisas estão muito mais pesadas do que há 10 anos atrás. Você tem vontade de gerir outras carreiras assim? Rapaz, eu, eu, eu ainda não me meti nisso porque eu sou um cara que eu não vou investir dinheiro primeiramente. Porque todo gestor, empresário, ele pensa em botar ali o dinheiro, mas ele não pensa em custar, em cuidar do artista. Sim. Porque será que esse cara vai estar preparado para ganhar dinheiro, ter fama? Será que esse cara tem estrutura mental para poder ter dinheiro, para a vida mudar assim de uma hora para outra? Era isso que eu via me preocupar. Então, eu acho que os cantores hoje, os artistas de hoje, eles não estão preocupados também em aprender primeiro do que ter investimento. Né? então eu não vou investir em ninguém sem preparar primeiro até porque eu sou muito do que eu já vivi entende se eu tivesse pessoas que, que me direcionassem é, é, falando o, o como como seria a caminhada de um de um sucesso do da fama da grana eu acho que muitos erros eu não tinha cometido entende então eu acho que ainda não não apontei assim um artista para dizer assim vem cá vou mudar sua vida porque eu ainda não senti Hum, que eu pudesse fazer assim não esse aí eu vou ensinar as paradas que é para ele poder primeiro aprender a Vai vir, ser posturado primeiro para depois vir o sucesso, a fama e o dinheiro. Para quando chegar, ele já saber que o primeiro dinheiro tem que comprar logo uma casa, o segundo dinheiro tem que abrir um negócio e assim sucessivamente. Ele tem que entender que a fama não faz ele melhor do que outra pessoa, que ele nunca será melhor do que outra pessoa, que ele não pode ficar soberbo, que ele não pode ficar egocêntrico, porque esses são os erros dos artistas iniciais quando fazem sucesso. Todo mundo passa por isso. O sucesso é muito traçoeiro. Então, eu acho que quando eu me meter numa em um, em um, em gestão de, de uma, da carreira de alguém, eu vou preparar primeiro esse alguém, para depois eu oferecer para ele o business, né? Que é a fama, o sucesso, é a visibilidade. E Pam pã para também fazer a produção dessas galera aí. Todos? Vontade, não? Né, Pan? Claro que tocando rapaz, eu vou Rapaz, eu vou pedir para inubeira que ao vivo vulnerabilidade. Quer ter tempo? bote uma Baleza? música, Neira, poste ter. uma música, alguma está aí, enquanto a gente... É Pan sabe a neireira. senha? né? Oh, botão aqui, calma. Ele falou? Eu eu acho ele ótimo. Eu falo minha opinião sincera que eu fui no show dele, foi ótimo. Aí se divertiu horror, a e olha já falar, contando o dia desse rolê, aproveitando que o não tá aqui, né? Fomos nós para o Nanai, seu e Tom, belíssimas, maquiadas, arrumadas. Foi ótimo no Anais, brilhamos como nunca. Ficamos na área de convidados. Nós éramos convidados de, Luz de Mila? Não. Porém, chega, chegamos lá e conseguimos ser convidados e ficamos lá. Curtimos o show belíssimamente, acabou o show, encontramos com amigos, fomos para o Blitz. No Blitz a gente dançou danças aleatórias ao som do canalha. Eu nem danço. Eu estava dançarina no Blitz, ouvindo o canalha e ele com a energia lá em cima, ó. Ah, fiz, ah, fiz o canalha, tá? Como é? Eu esqueci as músicas. Não. A, a que eu gosto agora aqui do canal é aquela do com o Pablo Vittar. Ai, calma. Não, não é assim. Eu não tô nem aí se eu não fui convidado pra festa. Eu gosto, é de corre, perigo. Tá top, tá top, tô adorando. E nesse dia também vou mandar um abraço e um beijo ao vivo pra um Ice, que também tava com a gente lá, e Teuzinho. Que estávamos nós quatro metendo dança aleatoriamente no Blitz. Um, um encontro de fenômenos, só coreografia maluca Ô, Esse eu, dia Sabe quem botou meu nome foi Dum, véi Botou seu nome? Quem botou meu nome pô, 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 foi Dum, véi Nesse dia de canalha, eu encontrei com o Dum Na saída do Nuana, estava Dum e Teuzinho Eu disse, bora pro Blitz, Dum Você vai mesmo? Eu digo, bora na maluquice <laughs> Seguindo o carro, chegou lá, metemos várias coreografias aleatórias Dum era meu vizinho, né? Mas agora, chegou a parte eu que é a favela, sai da favela Saiu da favela Ele já saiu da favela, graças a Deus Pra ele mas era é meu vizinho de rua, do Morava na é rua massa, de cima. Massa. Chega esse momento da favela sai da favela. Como disse você, primeiro dinheiro compra uma casa, segundo dinheiro monta um negócio. É, velho. É. cara tem que ser inteligente, velho. O sucesso, o sucesso passa, velho. Se ele não passar, vai ter uma hora que você vai ficar velho. É como eu falei, é, tem um momento que você não consegue mais puxar um trio que você puxava de 10 anos atrás. Você não vai ter uma hora que, porra, a gente nasce novo e envelhece, né? Vai ter uma hora que a gente vai envergar, velho. É, isso e só não se enverga, aplica. Já isso só não se aplica a Belmarx, que tá aí. Não, mas vai ter uma hora que o velho. Vai, vai ter, mas ele tá ótimo. Pô, vai ter uma hora, não. Esqueça o fôlego que aquele cara tem só nem a gente tem. que tem aqui, não, pô. Eu não tenho desde 2007. O cara toca todos os dias de carnaval, pô. É <laughs> trio, todos os dias é trio. Todos os dias é trio. Eu fui pra Micareta de Feira no Trio de Canário. Fui, né, Noel? Eu disse, não vou de salto, vou de tênis, que eu não vou aguentar. Beleza, fui belíssima, tal, tá? fiz maquiagem, aquela coisa toda. Quando chegou na metade do trio, que eu olhava assim pra frente, eu perguntava lá, e demora muito. Ela ainda demora, eu digo, eu já não tô aguentando mais, vou ter que sentar, porque eu não fico tanto tempo em pé, gente. Eu tava achando massa. Agora sim, eu gosto de julgar. O que eu gosto do show de Canário, além do show, é ver a reação das pessoas ao show. Eu é. gosto de ver a reação <laughs> das pessoas. E aí eu fui sentada pra ir julgando as pessoas, né? Vendo as reações. Porque é massa quando o trio vai vindo e as pessoas ficam assim, enlouquecidas. Eu sempre gostei. Sim. O lado do trio elétrico que eu mais gosto é ver a reação das pessoas. Em qualquer show eu fico assim. Mas isso é um, um perfil meu, que eu, eu sou observadora de público, né? Eu gosto de ver a reação das pessoas. E a galera de feira fica enlouquecida com o Igor. Eu disse, meu Deus, a gente se arrepia igual a gato quando, quando começa a banda. E a banda nem demora. Foda. É muito rápido que eles armam assim. Porque geralmente a galera matraca pra entrar no palco, né? que Você vai dando uma raiva no público, é. você tá ali esperando a pessoa, e aquela... A banda rapidinho subiu. Eu disse, é, vamos lá. Eu fui cheio de energia. Daqui a pouco eu disse, não, vou ter que sentar, assistir sentado aqui. Pra mim, não deu. Então, eu acho o Belmarco, assim, icônico, ali, sempre, sempre. Ali, com a, a, é energia. a experiência tá ali, velho. É, o cara é, é o pioneiro. Muitos anos fazendo o que ele faz melhor. É, e, e você vê, depois de tanto tempo, ele conseguir manter o é, vigor. É, é, a saúde. Ele tá bem. A, a pegada, o punch ali, a voz encorpada do começo ao fim. E ele toca todos os dias. Então, é muito desgastante. E ele faz isso com maestria, né, velho? Com todo acompanhamento, fonoaudiólogo, né? Cuidando da, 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 das cordas vocais. Então, ele é o típico professor. Né? para todo aluno tem que estudar o melhor professor. Então, eu escuto muito Bell. Eu estudo muito a forma dele, dele conduzir, né? Porque o meu som é muito para frente. Então, ninguém aguenta ficar aquelas horas toda de carnaval no punch que eu fico. Sim. Então eu vou estudando tomate, eu vou estudando Bel. Eu ia falar de tomate agora, porque. A galera é... que já tem um punch, uma energia a mais e que tem que fazer aquilo porque o público exige. Mesmo que a gente chegue e esteja cansado, quando chega na avenida, o público entrega pra você uma energia que parece que você vira saiadinho, velho. Você fica super-homem. Então eu sei que é, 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 é cansativo. É doloroso porque as cordas vocais elas se desgastam bastante. E fora também de estar tá ali em pé, né, é, é, perdendo caloria, você se desgasta muito. E ele faz isso e quando termina, ele nem parece que estava cantou aquele percurso todo. Pô. Ele está é. com voz, conversando com você, com a voz sem um pigarro. Tem algumas pessoas aqui da. alguns cantores que eu fico impressionada que eles não envelhecem, né? Bel é um que está congelado no tempo. Né, vem? Carlinhos Brau, quando ele relançou a timbalada. Tinha tempo que eu não via, que eu não via Brau. Quando o Brau relançou a timbalada, ele tava assim... Tive que reparar, mas no máximo do respeitinho. Ele tava com a camisa assim, aberta até o peito. Brau malhado. Eu digo, gente, Brau tá com esqueça, quantos anos? o coroa é saúde. esquece ele, ele tá com quantos anos? Outro dia também que eu vi, lá em Vila, estava no restaurante, encontrei Beto Jamaica. Aí, tirei, aí filmei ele assim, escondido. O Beto mais que aí, passou, passou falou. mão nele. Novo igual... É doido, cara. O Desculpa quê? em dizer, o Austin envelheceu, mas Beto, o dois assim, ó... Beto, eu acho que ele... Não, Beto, você é maluco, Beto. Beto tá inteiraço, mano, e o corpo, tá ligado? E como é que aguenta também aquele cara, pô? É muito complicado. A região que ele canta também, mano, pra ele ficar... E ele canta ele... muito. É, pô, e é alto o tom que ele canta, Nereida. Né, então, isso fica muito mais trabalhoso e fica muito mais desgastante, velho. Mas eu digo assim, no, é isso, novo fisicamente, a voz e a performance no palco. Sim. Porque essa galera, como eu falei, eu sou fã de Carla Pérez de criança. Se Carla já tá coroa, eu tô adulto aqui, mãe de família, Mas imagine, também, Beto. Essa galera também é geração saúde, né? Total. Beto? Você vê que a galera não fuma cigarro, é uma parada de, de nutricionista personal, é correndo, é cardio, Então. Mas pra quem cuida também... da voz, não fumar é importante. Não, é sim. Mas você sabia que todos os maiores ícones da música fumaram? Sei. Entende? Eu acho que, é, independente, todos os cantores sabem que o cigarro são mais de 5 mil e poucas substâncias tóxicas, meu irmão. E que prejudica de uma forma que a galera que fuma, como eu, fumo cigarro também, é, é, soubesse a, a, o tanto que prejudica, a gente nem caía na besteira de inalar uma fumaça quando mais fumar um cigarro. Você tem vontade de parar? Rapaz, pelo que eu já fumei, hoje eu fumo bem menos. Bem menos. Eu consigo ter um pouco mais de controle. Mas eu acho que por si só, por conta de eu estar cantando, achando que eu estou cantando mais, que a voz está mais limpa, isso está me fazendo rejeitar mais o cigarro. Por querer que a voz fique mais bonita, querer que a voz fique mais encorpada, sem pigarro, sem sujeira, porque a galera está gostando. Então isso, de uma certa forma, te motiva. E, e te ajuda a se desprender, porque querendo ou não, é um vício. A nicotina é um vício. Mas também é complicado parar, porque geralmente quando se Principalmente para... Principalmente quando você fuma muito tempo. Sim, é complicadíssimo. Meu pai fumava cigarro, quando ele parou, meu pai nunca teve barriga, quando ele parou de fumar cigarro, ele ficou com a barriguinha assim, de, tipo, de cachaça, e que ele nem é de bebê. Porque é o corpo Começa sentindo a, se é, é. a nicotina o, o cigarro embora. inibe a fome, né? Tira a fome. Então, um, um, quando você para de fumar, é imediato. Você começa a se alimentar direito. Você, é, é, se você não toma café de manhã, você começa a tomar café, comer pão, tomar uma vitamina, tomar uma fruta, uma, alguma coisa, uma batata. Ou você já almoça no lugar legal. Não É, Você começa a ter uma, uma rotina alimentar que geralmente quem fuma não tem. Né? Você fuma um cigarro aqui, pode ser estar tá com fome agora. Se você fumar um cigarro, você perde a fome na hora. Gente, eu vou perguntar aqui porque eu estou realmente perdida estamos no tempo. Podemos fazer a, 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 as cartinhas. Só para saber mesmo, porque me falaram que ia rolar um tempo ali que não rolou e eu fui falando, falando, pô, falando, tá gostoso, falando, tá massa, falando, papo, falando. Pô, tá massa. E o pior, não fiz várias perguntas que me mandaram, mas bora ver se nessa, nessas casas aqui sai alguma coisa que vocês perguntaram. Eu só pego e vou perguntando. Ele pega, vá, vá na fé. Eu? Você? Agora? Agora. Pode ser qualquer um, né? Pode ser qualquer um. Vamos lá, vou no ver das no verde... Eu vou abrir? Vou ah. no verde da esperança. Oi? Ah, eu tinha que fazer o um suspense. Eu tinha que fazer o um suspense. Horroroso suspense. Essa, essa, essa palavra eu acho que vai ser de boa para você. Homossexualismo. Você tem um público LGBT. Você, essa, claro! Essa galera te acompanha. Como é que essa galera muito, te abraça? Muito! Você acredita que já fizeram uma fofoca uma vez dizendo que Canário era contra, que Corado gostava, que Canário era isso, que Canário era aquilo? Odeio! Oh, a galera não sabe que eu tenho vários amigos, velho. Vários. Nunca tive nada contra, brother. Eu sou a favor da liberdade. Eu sou a favor da sua opinião, da, de respeitar quem você é, do jeito que você é, do jeito que você queira, tá ligado? Então, porra, eu jamais seria contra. Se você é homossexual, mano, você é mais homem do que um hétero. Porque o cara pra assumir a homossexualidade no mundo que a gente vive, tá ligado? No país do desrespeito, no país da discriminação, do julgamento, pô, esse cara é mais homem do que qualquer outro hétero, brother. Entende? Porque ele bate no peito e diz: eu sou e goste quem e quiser. Comentários. Dá pra rolar? Juntos então, também. obviamente, eu não tenho nada contra. Sou fã, sou fã de Leocretes, sou fã de vários outros é, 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 homossexuais que, que eu conheço, que admiro a minha música, sabe, que vão no meu show. Nada contra. Respeito todos eles e acho isso: que eles são muito mais homens do que vários homens, meu irmão. Vá, vá, outro cartão, esse foi até tá de boa. Você tem um. Bo... Pelos meus amigos, eu filtro, você tem uma, um público do Vale Total. Uma galera retada que te adora. Oh, tá vindo pergunta ou oh, palavras? Segurança pública. Nós estamos vivendo na Bahia uma época de completo caos. Você se sente seguro? Não, eu me sinto como todo baiano e brasileiro, né? A mercê do tudo pode acontecer. Pode acontecer comigo, pode acontecer com você, pode acontecer com qualquer pessoa. Hoje é segurança pública a gente hoje se depara com um pouco de insegurança pública então obviamente que é, é, tá tudo complicado para todo mundo o mesmo risco que eu corro é o risco que todo baiano todo brasileiro está correndo mas eu acredito eu acredito na segurança pública como eu já falei eu eu não tenho nada contra a segurança pública eu não tenho nada contra a instituição é, eu tenho sim contra aos próprios alguns, não todos policiais, que eles próprios mancham a, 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 o nome da instituição quando cometem um, um, uma conduta que que não é da, da da forma correta, não é da forma que eles foram treinados para fazer. Então eu condeno, condeno sim por ser cidadão, por, por ser representante, condeno. É, é, esses representantes da, da segurança pública que fazem merda e acabam manchando o nome da instituição, da instituição e manchando o nome de, de outros policiais que eu conheço, que merecem respeito, que é, seguem a conduta, que, e é que vários adoram também, vários policiais. É, porra, tem um respeito, porque o cara é, sabe que é um policial, o cara sabe que é a lei abaixo de Deus e que ele tem a missão de, de é, é, dar segurança às pessoas, de, de fazer as pessoas se sentirem seguras com a presença dele. Então eu conheço policiais assim que merecem o um respeito, que seguem a conduta positiva, que não são truculentos, não são arrogantes, não são agressivos. Esses sim merecem o um respeito, esses sim é, dão orgulho à instituição. Mas tem alguns que, que eu acho que não sei o que é que passam na, na, na cabeça e fazem algumas coisas que não dá para tolerar. Principalmente porque existe esse nome muito grande, segurança pública. Não é somente a instituição. A instituição é, é, é uma bandeira também que traz essa responsabilidade. Mas a palavra segurança pública, eu acho que é, é esses, esses policiais que às vezes metem os pés pelas mãos né, com, com um pouco de, de, de comportamento que não é correto ver, tá ligado? É, eu, eu peço que eles olhem direito antes de fazer essas, essas merdas, porque eles viram, do mesmo jeito que cria uma repercussão é, é positiva, cria uma repercussão negativa muito maior do que a positiva. Então, a população fica nessa indecisão. Confia ou não confia? Tô seguro ou inseguro? Mas você se sente seguro se acontecer alguma coisa com você hoje? numa situação que você se sentisse inseguro, você chamaria a sua segurança privada, porque você é uma pessoa que se preocupa com a sua segurança, ou a polícia é militar? Rapaz, a segurança pública é pra todo cidadão, velho. Do mesmo jeito que você paga o seu imposto para poder ajudar a pagar o salário deles, eu também pago, eu também declaro meu imposto de renda. Então, eu tenho o direito de dizer que eu me sinto inseguro, mas eu não me sinto com medo. Até porque, que borra Maria faz, sua casa tá em paz. Sabe? Eu acho que se tiver que acontecer alguma coisa comigo, Nereida, vai acontecer desde casa, porque eu nem tenho ah, é, oportunidade para poder né, as pessoas tentarem ou imaginarem ou terem vontade de alguma coisa desse tipo. Mas óbvio viu, que o que todo mundo está vivendo eu também estou vivendo. A insegurança, o receio de deixar meu filho é, é, sozinho na rua ou, ou deixar minha filha voltar da escola sozinha. Eu também tenho um receio de deixar minha esposa sair. E sabe? A insegurança é para todos nós entende mas eu não tenho nenhum tipo de receio ou de andar na rua ou de ir em qualquer lugar entende porque a segurança é para todos e a insegurança também entende mas eu em relação mim, minha pessoa canário eu não tenho medo não eu acho que as coisas só acontecem quando tem que acontecer e você mano você que é um cara do interior que é um lugar mais tranquilo chegou aqui na cidade grande aqui é outra onda né de segurança você sente o que da segurança pública aqui Morando aqui. Porra, eu acho a mesma coisa que ele falou, tipo assim, o que a gente tá vivendo hoje é meio que a gente sai, não sabe o que vai se voltar, o que, é que vai acontecer. Acho que a nossa eu segurança olha o é... que sua mãe? Foi minha mãe, pô, pai, toma cuidado, não fica saindo, o Salvador tá. Eu falei, não, mãe, tô aqui pertinho, canário, mas é muito complicado, velho. Hoje a gente tá, tipo assim, e aí, velho? Será que a gente volta? Será que a gente. Tá meio tenso. E cada dia que passa, as coisas estão ficando piores, né, velho? A gente tem que se apegar com Deus. Eu acho que a maior segurança é. É ele mesmo, não espera a segurança, porque é complicado, não tem como esperar a proteção de ninguém, tá ligado? É complicadíssimo mesmo. É complicado demais. Esse dia lá perto de casa tem um Lava Jata. Aí eu estava na rua, mesmo me ligou, Nereida, quando chegar, bote o carro na garagem que roubaram o menino aqui no Lava jato Eu digo, meu Deus, cara correria, tipo, se eu chegar no Lava Jato pra roubar um, roubar um cara assim. Olha. Aí ela ficou, não, bote o carro na rua, você que tudo bem, eu tô longe ainda, mas rola isso nossos pais ficarem. Todo mundo é. fica o, preocupado, é, assim, né? Mãe, tá na rua ligado, fazendo é? o quê? É muito complicado, mas você sabe que eu eu acredito, sabe? Ainda eu acredito na, na eu acredito nos, nos policiais massa, sabe? Eu acredito que é, é, eles vão de uma de uma forma, de alguma forma eles vão fazer um planejamento que, que vão deixar a gente um pouco mais seguros, com um pouco mais de, de, de tranquilidade. É que a parada vem de, casa, de cima, pra... né? É um bagulho muito louco, cara. é Um bagulho muito louco. A gente só tem aqui mesmo de entregar tudo na mão de Deus e acreditar não deixar de acreditar, né? Porque a gente não nasceu com nada disso aí, né, velho? Essas paradas não... não... Acho que, tipo assim, não foi Deus que inventou esses bagulhos, velho. Então não tem por que existir, entende? Tá, pega outra carta. Vamos do vezes. Eu também não sei o que tem, não, viu? Olha, você já falou dela. Leocret. crete do Brasil. Galera do Pernambués Cosme de Farias, aquele beijo. Léo é original de Pernambués Muitas histórias, muitas histórias, muitos momentos maravilhosos. Eles tiveram uma época muito próxima. E eu lembro que quando você entrou na política ainda como do, se candidatou a vereador, a conversa que rolava no bastidor é que Léo não gostou, porque Igor se candidatou a vereador e era uma onda dela, porque ela foi a primeira, assim, né, entre os artistas é. a, a, a conseguir se eleger, né? Porque uma galera é. já foi candidato, mas é. conseguiu o é. posto. A relação de vocês é de boa? Teve, algum, teve alguma coisa que estremeceu? Não, acho que só mesmo caminhos diferentes. Mas eu e Leocrete, a gente sempre se respeitou. Até porque a gente tem uma história juntos. Né? A gente viveu momentos marcantes. Entende? Tanto na música, quanto na política, quanto, quanto a gente. Né? A família dela, eu. É, é, enfim. Então hoje, hoje Leocrete vive uma vida. Do corre dela, eu também vivo o meu corre, mas é aquela coisa assim: o respeito é eterno, sabe? Ela sabe que hoje eu não sou mais aquele canário de, de, do dia atrás. Porque antigamente eu era muita rua, como eu dizia pra você, né, velho? Então era tipo assim, eu tava na casa de Leocret e todo final de semana que eu não estivesse fazendo o show, eu tava com ela. Vocês estavam o tempo todo em Salvador, eu via tempo vocês inteiro. o tempo todo. O tempo inteiro. Na época de posto de gasolina, eles ficavam no posto. O tempo inteiro. Então, assim, não é porque a gente não anda juntos que o respeito acabou que o, o, a admiração acabou. Não é isso. A gente fica no, um acompanhando o outro à distância e a gente sabe que no dia que um gritar socorro, estaremos lá. Entendeu? Então é uma relação boa entre vocês. É, sim. Eu admiro demais. Você é doido. Leocreti, ela, ela tem história. Ela é motivacional. Sim, ela se formou. É, agora, recentemente, Deus eu achei assim vencedora. Ela é exemplo, pô. Vencedora pô, total. Ela é exemplo. Ela é espelho. E, e, e assim, ela conseguiu uma coisa que... Não foi qualquer coisa. Tá ligado? Então a gente tem que respeitar a história de Leocret, sim. A gente tem que admirar ela sim, a gente tem que sim valorizar ela e cuidar dela sim. Eu acho que foi o fantástico que fez uma reportagem uma vez falando da primeira trans a conseguir se eleger. Eu digo, mentira, Não. foi Leocrette. Revoltado, Não, eu tava em casa. Mentira, tá foi Leocret, ela é histórica. Tá história, vencedora. Tá na história, tem que respeitar. Tem que respeitar, máximo respeitinho para o Léo Beijo Léo, se estiver em casa, queria ter ido para a parada gay, não estava em Salvador. Mas sei que foi barril. Teve o canalha, por sinal. O canalha de... Política, ó. Tá vindo uma coisa em seguida da outra. Ah, a gente ele já falou. falou de política. É, vou até pular, que ele falou de política já. Falou que não quer ser mais nada, nem secretário de, de Cultura. O Igor. Eu vou pegar para você, pra adiantar, ó. Vou pegando em ordem. Gratidão, pessoas que você tem gratidão. Você já falou do irmão de Periquito? Maria, tem várias. Falou de Leocréte também. Ah, muitas, tem muitas pessoas que sabem que eu sou grato. Tem muitas pessoas que elas sabem e eu sei que me ajudaram, que acreditaram em mim. Sabe? Algumas ainda, ainda estão com a gente, outras já fizeram a passagem. É, outras estão um pouco longe. Tem alguém do meu artístico que você tem uma gratidão por algum momento especial na sua carreira? Por alguma oportunidade? Tem, sim. Tem. Rapaz, ó... No começo da minha carreira, eu lembro quem me dava oportunidade para cantar. Nossa Juventude. O Costa, Costa. Alex Max, Sai de Bamba. Junto com o Fabio Pitt, Titio. Os caras me davam oportunidade, bastante de cantar com eles. Hum, quem mais? Quem mais? Beto. Jamaica? De Beto, no tempo de, de, de Beto... Quando ele saiu do Chunk, ele fazia os ensaios no Casquinha de Siri. Eu lembro que eu pedi a ele, bati no pé dele assim pra cantar. Me chamou pra cantar. que o palco do, do Casquinha era... Era alto? eu bati no ombro dele, deixou cantar uma música aí. Aí eu subi pra cantar, eu lembro que eu cantei... E de depois virou Bally Abre Beach. a roda, menina, é hora de quebrar... Aí ele fez, rapaz, eu era, eu era eu sempre bem magrinho, né? Ele olhou assim: que voz é essa, velho? É um Timaia do pagode, é tal. Foi a primeira vez que eu, que eu cantei. E eu lembro porque ele tava estouradão, sempre foi estouradão, e naquela época ainda era muito mais, sabe? E ele não fez cara feia, me chamou assim. Eu cantei. Né? Eu saí de bamba. E harmonia também. Tipo, do Clubes oficiais, Harmonia no Clubes Oficiais. Xande também me chamou para dar uma canja uma vez. Eu lembro, eu lembro das pessoas que. Quando não era ninguém, né? Quando era aquele maluco que ficava me pedindo pra cantar. Então. E tem várias outras pessoas que. Você faria a fit com esse pessoal que você falou? Sai de bamba agora não é mais Alex. Existe Alex Max, e Sai de Bamba. É... Existe Xande, harmonia. É Xande harmonia, né? Não tem mais eu sou harmonia. Xande. Não tem eu mais sou harmonia. Xande. Mas você faria fit com esses, por exemplo, com o de Bamba, com o Xande, com o Beto. Cara, eu, eu agora, como eu disse a você, tem vários projetos. Então, tem um, um, uma parada que eu tenho vontade de fazer: é de cantar algumas músicas dos anos 90, do jeito do canário agora. Trazer essa roupagem do, dos anos 90 para agora, 2024, tá ligado? Pegar músicas com aqueles arranjos antigos, a gente é, é, permanecer com as, as, as identidades das músicas originais, mas fazer algo em cima disso, trazendo elas. Pra atualidade. E, e pode ter certeza que o repertório dessa galera, do, dos anos 90 para cá, a gente vai fazer uma, uma peneira legal e vai ter muita, muitas regravações. Eu tenho vontade. E nessa onda, de tipo, vou gravar uma música que fosse o sai de bamba, ou antes do sai de bamba, coisa de bamba. Olha a suingueira. Swing. Chama Alex. para cantar comigo essa? tal tá. Vou cantar aqui. Xoxo, a cada macaco no seu gagangue do samba, vamos lá buscar maçal, maçal não canta mais, mas vamos botar maçal pra cantar essa música aqui comigo, entende? Eu tenho vontade de fazer isso, pra poder, tipo, fazer as releituras de sucessos dos anos 90, do meu jeito, produzido da forma de pan, e trazendo esses cantores originais, tá ligado? Daquele tempo, pra poder cantar agora. Eu tenho vontade de fazer isso e a gente vai fazer. Você né? tem vontade de pan. Poxa, toda hora. É, porque os caras. O bom é que você toda concorda sempre. Hora. A gente se bate. Você ainda é na maluquice porque... na hora, você toda quer. Hora. Esqueça, eu... Péssimo. Eu achei uma pessoa igual a mim, para não ter tempo ruim. Vou uhum. abrir outro envelope. Cada envelope aqui tem uma textura. Poxa, Pai. nome de pessoa. Marcelo Brito. Marcelo Brito, grande empresário. Grande gestor de uma das maiores produtoras de Salvador. E. Marcelo. Meu amigo. Eu não tenho nada contra você, eu não tenho nada contra a sua produtora, nada contra a sua equipe, tá? Mas eu acho que você precisa olhar o canário com um pouco mais de respeito. Não por mim como homem, nada disso. Não estou falando disso. Como artista, eu acho que você sabe muito bem o meu tamanho, você sabe o meu valor, você sabe o tamanho do meu público, assim como você sabe o tamanho do seu artista. Então, assim, quando você tiver interesse contratar o show do canário por favor me coloque no lugar que você sabe que me cabe porque se não for no lugar que me cabe que não me cabe eu não vou me apresentar porque você sabe que eu posso ter qualquer defeito mas eu me respeito véio. então espero que você não leve para o coração né? Porque eu acho que se fosse você, você não ia deixar o seu artista passar por uma situação dessa, depois de todo o investimento que você faz, depois de tudo que você é, criou para o seu artista estar tá no momento, para o seu artista estar tá respeitado. Então, jamais você ia querer que o seu artista tivesse um retrocesso. Então, era isso que eu acho que você queria que fizesse comigo, quando você me falou, no patamar que eu estou hoje, não sou melhor do que ninguém, mas eu conquistei hoje, hoje eu sou o canário. Eu não sou mais uma promessa, eu sou realidade. E a realidade tá no topo. Então eu acho que quando você olhar para mim com um pouco mais de valor, a gente a gente vai sorrir um pro outro. Tá ligado? Deixa eu fazer uma pergunta aqui do público interrompendo as as cartas para eu não me esquecer. Quais intervenções, intervenções desculpa, estéticas você fez que estão falando sobre a mudança, né? Você falou dos anos 90, o canário, a bronca, Sim. topete louro. Sim, Aquela sim. onda. E o canário de agora. O que você mudou esteticamente? Cara, porra. Acho que. Os dentes, né? Esse bagulho aí, é... Deixa os dente branquinho, essas paradas. É porcelana o seu ou resina? Porcelana. Ele é, tem a cara da riqueza. Porcelana é mais rica. Aí é, fiz algumas coisas de, de. De. Como é que chama? Harmonização. Harmonização tal. E foi isso. Ah, o as cabelo, de do cabelo cabelo eu fiz um implante capilar porque depois eu fico, comecei a ficar careca eu digo vou ter que fazer implante aí fiz o um implante eu acho que é, é coisas que o dinheiro compra né mas tá você ligado? fez por pressão estética ou porque você queria mesmo ficar mais bonito não não eu acho que todo artista que se preza ele tem que se melhorar na estética no estilo de se vestir sabe na maneira de, de... eu acho que é, isso é ser artista tá ligado é, é, você adquirir aquela onda ali do. Você é uma referência também de, de moda, você é uma referência também de visual, você tem um estilo que é só seu. Então, hoje, com a estrutura também, as possibilidades que tem, pô, você tem que aproveitar isso e você tem que usar isso. A seu Você favor, teve um assim. período fitness, né? você tem vontade de voltar? Cara, eu sou muito assim: ó, eu engordo, emagreço e tem gente que pensa que é droga engorda não você fica forte porque gordo fica... é pô nem tem perto gente que si. pensa que é droga mas eu tenho aquela ansiedade nereida quando eu tô produzindo alguma coisa que eu entro em um projeto você fica magro eu não como eu não durmo tá ligado é, é, eu fico o dia, o dia todo sem comer dentro do estúdio a noite toda sem comer no estúdio porque é como diz a, a minha esposa ela é hiperfoco. se eu foco numa parada vamos produzir um disco eu vou produzir mesmo, eu vou viver aquilo ali, eu vou passar tudo Mas tu fome. tem alguma coisa? Não tenho nada. É mais ansiedade de não me alimentar que hiper, corretamente. Hiperfoco é mais quem é autista tem um hiperfoco, né? Tá ligado? Eu não tenho nada disso. É porque, é, é, como sempre foi difícil as pessoas reconhecerem o meu trabalho, por conta de só olhar polêmica, o musical... Exige que você foque para você fazer arranjos diferentes, para você cantar diferente, para você fazer uma coreografia diferente, tudo exige o foco. Para você fazer o podcast, você teve que ter o foco de concentrar o que você ia fazer. Só que eu faço isso demais. Isso mexe tanto comigo que eu fico sem fome, sabe? Eu acordo, já não como, meio dia eu não como, se eu estiver dentro do estúdio produzindo, eu não como. Eu tenho que ir ali, a gente fica ali. E isso, quando você já não tem uma genética muito boa para engordar, e você não segue, não mantém a sua alimentação né, é, saudável, em dias, no horário certo, você vai emagrecendo. Você não dorme. Mas você quer voltar esse foco de ser fitness? Não não, é não, não é que não queira voltar. Porque isso não é pela minha vontade. É natural, é consequência. Ele começa a produzir. Se for para produzir e malhar, eu não vou malhar, eu vou produzir. Mas, esteticamente, você? O canar agora tá bonito. Você se acha mais bonito como? Mais forte ou magro? Não, obviamente, eu, eu nunca vendi corpo. Então assim. não me preocupo com isso, porque não faz diferença. Faz diferença. Mas você estava não, dançarino, domingo domingos não passava do fest. Não. Importante aquilo frisar. Ali, aquilo ali foi só uma gafieirazinha de leve. Ah, Nada. como ele tá metido. Ah, é, Mas no pô. começo você dançava mais, na época, ó. Pô, naquele tempo ali tinha que fazer todo mundo o dinheiro, velho. Tinha que fazer o dinheiro, porra. Não, Era uma época que todo mundo, tipo assim, Tony Salles dançava, você dançava mais e tal. Hoje em dia, a galera mais nova, tipo essa geração que a gente tá falando agora, o canalho polêmico, é dancinha de TikTok. É outra parada. Os caras não são de Tony, que era rebolado, caça flare. eu acho que tudo é, um, tudo é um momento. Naquele momento ali, o que, é que era moda? O que, é que era sucesso? Cortesia. Que era Poxa, assim! o que era sucesso eram essas bandas que tinham a linha de frente poder Dangue, era essas paradas. então o, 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 o swing do pet tinha essa linha né essa linha de, de dançarinos que, que dançam que, que tocam o pandeirista que sabe fazer um back up. então isso exige de você quando você está em, um, em um grupo que você também se resta uma, É, sabe é, é, é. Você só canta, então você agora vai ter que aprender também Pelo menos se balançar aqui, a dançar E isso você vai se aprimorando Você vai é, é, é. entendendo, vai conhecendo, vai se acostumando Vai conhecendo os movimentos Mas é, é uma coisa que eu fazia mais na época Porque aquilo era o que exigia O cantor ele não, não tinha que ser só cantor Ele tinha que cantar e dançar naquela época Mas você agora com teto, vocês ensaiaram? Não vocês meteram mesmo vou dançar é, dançarinho e pronto foi na hora ali tá ligado foi na hora mas hoje aquela onda é, agora como a gente está terminando o é, é, essa onda do, do foco do, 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 do disco que a gente vai estar tá lançando sexta-feira por sinal o disco canário do jeito que você quiser é, Sexta-feira vai estar tá lá no meu canal do YouTube. Eu vou lançar no canal do YouTube porque são músicas de, de, de outros artistas cantadas do meu jeito. Então, os direitos autorais não permitem que a gente suba na, no Spotify, nessas plataformas. Então, eu vou estar tá subindo no meu canal do YouTube. E você vai poder clicar lá e ouvir e essas você 20 vai e poucas músicas, tudo do jeito que você quiser. Você vai cantar essas músicas do jeito que você quiser nos shows de Salvador? Óbvio, essa é. Vão ter quantas horas de show? Eu acho que são três horas de show. Porque isso é repertório? É, acho que são três horas de show, porque, querendo ou não, a gente vai ter que mesclar, né? A gente vai ter que tocar as autorais novas, a gente vai ter que tocar o repertório, a gente vai ter que fazer umas releituras. Enfim, o um repertório é, é, desses shows. Vai ser muito do jeito que vocês quiserem mesmo, entendeu? É tá preparado para tá Preparado para tocar o que vocês quiserem. Pra três pedirem, horas entende? de show. É, tar. vai ser aquela onda, tipo, você quer ouvir o quê? Ah, eu quero ouvir banho de sol, pau, banho de sol. Eu quero ouvir ah, banho de sol. Eu quero ouvir não sei o quê. Chorei na Vaquejada, Pau, chorei na maquejada. Eu quero ouvir novinha pode ir pá. Pau, novinha pode ir pá. É o do jeito que a galera quiser, Vai ser gostoso demais. Três horas de show, põe aí. Oh, tamo aí. Eu vou o quê? Pedir só fé. Eu vou pedir só fé, não, mas eu gosto de banho de sol, eu gosto das antigas. Band de sol é, é claro. Eu sou antigo, eu gosto das é antigas. clássico, band de sol, Bandis, rolava Love. Sexta-feira malagueta, love. tinha sexta-feira do A Love. Sexta do Love. Rolava em Salvador. Era, era estourada. E eu era super de menor e escondido. Amanhã sabendo agora. Bora até mudar de assunto. Carnaval. Carnaval. Dez anos de pipoca do Canário, 2024. Espero todos vocês lá. Sexta-feira na Barra, segunda na Avenida, maior pipoca do Carnaval, maior pipoca do mundo. Completando 10 anos de história e trazendo vários convidados. Que eu tenho certeza que vai ser um momento épico que a gente vai se emocionar bastante. A gente vai se emocionar bastante. Sabe? Porque... É, é, eu, tô preparando eu espero algo, não me emocionar é, tô tanto. Tô preparando algo muito especial. Pra ficar maquiada. Algo muito especial. Eu acho que eu vou conseguir mexer com, com o coração... Eu vou conseguir com a emo... vou conseguir mexer com a emoção do, da, da galera porque o que está sendo feito está sendo feito para emocionar mesmo sabe principalmente aquela galera que estava presente em todas as pipocas então vai ser um, um momento muito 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 especial eu acho que nem eu vou aguentar o é porque as pessoas acham que eu não tenho um sentimento que eu não, não me emociono mas eu tenho um meu jeito de me emocionar mas você tá agora canário 3.0 você tá tipo se mostrando muito mais assim. Eu acho o podcast vai acabar e a gente não falou metade das coisas que poderia. Verdade. Sobre você, sobre assim, sobre o, o particular, né, de Sim. Igor mesmo, que você cozinha, que você brinca com linha, que você abusa a gente e tal. Todo mundo tem a impressão que você é muito mais marrento do que você na verdade é. Assim, no particular, acho que você tá mostrando um pouco mais agora, mas a galera ainda tem uma impressão que você é mais sisudo assim não na real a galera nem conhece o meu íntimo para poder opinar tá ligado a maioria dessa galera que ah canário não me conhecem muitas delas acham que o perfil que elas conhecem do canário é o que ouviu numa rádio o que ouviu no jornal o que ouviu alguém falando elas nunca se propuseram a, a chegar aí e eu vou ver quem é ele sabe e, então assim eu também eu tenho aquela onda na Nereida de tipo... Porra, não tenho o que mostrar pra andar pra porra de ninguém, não, velho. Você tem muito essa onda. Tá ligado? Pera aí, velho. Pô, acho que se eu fosse um monstro, minha mãe não ia me apoiar, velho. Minha mãe é pelo sertão. Se eu fosse um fuleiro, se eu fosse o que não presta, minha mãe ia ser a primeira a gritar. Ele não presta. Entende? Então, assim, as pessoas que acham que a ah, canário pode ser uma... Isso ou aquilo... São é as pessoas que nem elas... Tiveram disposição de conhecer realmente se existia um homem, um pai de família, um líder, um cara massa, alegre, extrovertido. Porque, na real, essas pessoas nunca nem é, tiveram vontade de conhecer esse lado pessoal, família, pai, amigo. Você acha esposo? que a imprensa atrapalhou essa sua relação com o público? Óbvio. Óbvio. Porque assim. Foram, foram várias mentiras contadas muito tempo e que hoje muitas pessoas acham que é verdade. Entende? Muitas das vezes eu estava dentro de casa saindo no jornal Canara não sei o quê. Jornal, Canara não sei o quê. Era perseguição, você acha? Era, não, é. Ainda existe até hoje. É porque o que mudou hoje, Nerida, é que antigamente eu ia para cima de para brigar para botar um bagulho para virar. Hoje eu vou para cima, mas de uma forma muito mais de diálogo, tá ligado? De tipo, por que, que você não gosta de mim? Me diga aí. Eu te fiz o quê? É porque assim, para quem acompanhou você um tempo atrás, para quem acompanhava como eu eu sempre fui fofoqueira, né? Assim, de adolescente, de ficar. Lendo, comprava massa pra ler, né? Aí tinha aquela parte garota massa, as polêmicas do massa, não sei o quê. A gente gostava de pagode, a gente tinha dois canais pra saber do pagode: ou era o massa, ou era o universo achê. Era o que tinha na época. E começaram a surgir os canais do YouTube. E a galera que te acompanhava ficava esperando você ir, Alex, pra você responder ou pontuar algumas coisas. A internet tirou isso um pouco da televisão que agora Sim. todo mundo pode responder. Você falou em tempo agora. Real. Em tempo real. Você falou de várias pessoas aqui que elas já podem estar respondendo. A gente Sim. não está vendo porque está no ar. Uhum. Respondendo através do, do YouTube. Mas, ao mesmo tempo que você tem alguns problemas com a imprensa, você tem também esse lado de você ter amizade com o Alex e conseguir no programa dele, conseguir falar algumas coisas e tal. Então, você sempre teve esses dois, esses dois contrapontos. Mas no Instagram, tu fala pouco. É porque eu sou aquele cara que, tipo assim, velho, a internet, eu aprendi a, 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 aprendi não, tô aprendendo aos poucos a usar a internet por causa da carreira e por conta hoje que a internet é o meio de comunicação 0800, que você pode divulgar suas coisas ali, na hora. E bater. E bater. Né? Antigamente isso era muito mais difícil sem a internet. Então, eu, eu procuro me adaptar e me atualizar como todo mundo. Se a internet hoje é o ponto mais forte de divulgação para poder as pessoas absorverem a sua música mais rápido possível, obviamente que eu vou estar dentro desse ciclo, porque eu quero que minha carreira né, seja mais vista. Então eu, eu sou um cara bem técnico para esse lance de, de, de internet, porque eu não gosto de mexer na internet todo o tempo. Não gosto de ficar me filmando ou mostrando minhas paradas onde você eu Você fala pouquíssimo. De... É, sabe? A minha onda é mais ali, música, botar meus bagulhos, meus vídeos, minha agenda, minhas paradas. Não é uma, uma onda que eu consiga consumir de uma forma tão fácil como eu vejo lá e, pô, não sei o eu vejo você lá não eu consigo, velho. Que... Lá eu ainda acho que fala também Tá ligado? Eu não, consigo, eu não consigo, eu não consigo, eu não consigo, eu sou muito. Não, pô, isso aqui é pro meu trabalho, não um... Você Sabe. é um bom entrevistado nesse formato de podcast, no formato de programa de televisão. Você quando provocado, você responde bem. Você não se esquiva das perguntas. É. Mas você espontaneamente não tem muito isso. É. Tipo, vou fazer um pronunciamento aqui. Como agora na internet é normal, né? Vou fazer um pronunciamento aí. Você não tem isso no Instagram? É. Eu não. não... Eu acho assim, cara. Uma... E a sua palavra é tão importante assim? Porque quando você gritava, nego que você era doido. No meu caso. E quando eu gritava antigamente, nego dia que eu era doido. O maluco tá falando. O que foi que mudou pra hoje a minha opinião ter valor do que é de ontem? Você acha que foi o quê? Eu preciso saber também. Porque sua. não mudou nada. Mas Só melhorou. Mas... Não, melhorou. Não, melhorou. mais. uma mudança, teve uma melhora. Mas você mudou, sua postura. Mudança é quando você. Não, porra, a postura, beleza. E, a... e o diálogo? E o discurso? Sempre foi a mesma coisa. Sim. Entende? A segurança pública. Hoje o bicho está pegando, mas eu falo disso dez anos atrás. E era maluco. Tinha alguma coisa contra a polícia, ou esculhambar a polícia. Não era disso. Era para não acontecer isso. Agora, o tráfico imperando, o crime imperando, porque a população perdeu a confiança, aí já. Então são coisas que é complicado, entende, Nereida? Mas você também se é percebe complicado. como um homem mais maduro hoje em dia? Óbvio, mas o, o, o que me amadureceu foi a vida mesmo. Foi o mas tempo, é isso, sabe? mas a gente, por exemplo, da imprensa, vê a sua mudança de. de... Digamos que você falou assim, ah, eu antes era maluca, eu era maluco, agora não sou. A gente também percebe a sua mudança de discurso em relação à sua postura enquanto pessoa. Isso, artista. É, é, o discurso, a mudança de palavras. Sim. Porque que? Eu vim da Maloca. A Maloca. Você sempre foi combativo. Sim, mas olhe a forma hoje de combater com as palavras, informado, ensinado, ladado. educado. Imagine e olhe o conteúdo verbal que tinha antigamente. Coleta ligado. Então é muito do que a gente vive. É muito do que a gente é rodeado. Sim. Tá ligado? Então isso vem para você obter mais atenção, um pouco de atenção das pessoas é, é, em, em nível de respeito com o que você fala, com o que você diz, a sua forma de se dirigir, a sua forma de cobrança. A mudança foi essa. A minha Sim. cobrança era muito é, provocativa, desafiadora. Sabe? É, é Muito forte, muito assim. Não, acho que não, não, não precisa disso. E para você adquirir também isso, você tem que querer. Você tem que querer aprender a falar novas palavras, você tem que entender o significado das palavras, que muitas das vezes você fala uma palavra e não sabe o que significa. Esse não, é você, você hoje em dia fala como um homem letrado. Então, porque são coisas que você não tem na favela. E que se você não voar para adquirir o conhecimento, a informação, você vai ficar aqui. E nem você vai ter o que ensinar a essa galera que sempre esteve aqui com você. Você vai ficar aqui. Então, quando eu percebi que o sucesso, o, o, o meio musical, exigia por você ser representante não somente um cantor ser um espelho, ser um um, um cara um porta-voz, porque é um porta-voz você tem que entender de tudo um pouco, você tem que ter sabe um conhecimento básico dos assuntos para que você quando se expresse você não fale coisas que não tem nada a ver ou que você não saiba responder ou que você sabe então quando eu me vi em um momento de tipo assim pô eu preciso estudar eu preciso ler eu preciso me antena, eu preciso estar na visão, velho, de tudo, porque vai ter uma hora que eu voltar em uma entrevista, o cara vai me perguntar uma parada, eu vou dizer como sei responder. Sabe? Então, isso. E acontece muito. Muito. Eu agora, vejo vários artistas. Agora, aqui no Pagode Baiano, graças a Deus, eu vejo os meninos evoluírem a cada dia. Entende? Porque todo aluno feliz por todo. tem que fazer a missa de corpo presente, velho. Um bom aluno tem que ouvir um ótimo professor. Entende? Então, eu, eu, eu sempre fui dessa onda de, porra, eu vou vir, você viu o o Tim Maia falou naquele dia ali, cara, você viu? Jô Soares, cara, eu, eu era fã de Jô Soares, eu assistia eu tudo, todos os dias. Eu tava, porque eu, eu, aquele cara me ensinava, eu aprendi muito com aquele cara. Com as entrevistas dele, de eu, eu ia anotando e aprendi muito o que era o seu que tinha coisas que ele falava que eu nem sabia o que era. Sabe? Então, quando você entende que você é um porta-voz, que você é um cara que as pessoas vão ouvir você falar, e quando você colocar suas palavras, tem que ser de um entendimento que não deixe interrogação na cabeça das pessoas e nem, nem confusão, foi assim. Então, eu acho que o um artista que se preza, um porta-voz, seja ele do pagode, do sertanejo, do arrocha, do funk, de qualquer gênero musical, o cara tem que ter um pouco de conhecimento. Ele não precisa ser um... Sabe? Mas... Tem que ter um pouco de conhecimento de cada coisa para poder estar tá falando e falando de uma forma esclarecida para que as pessoas entendam. Né? Vamos continuar as cartas. A gente gosta de várias coisas aleatórias. Nome de pessoas. Dona Raquel. Dona Raquel Pietan. Tem, um, tem uma história. A gente já teve alguns atletas assim, mas depois é, paramos, conversamos... Hoje a gente não tem muito contato, mas geralmente a gente se fala quando eu vou fazer alguma parceria com a, com a rádio, ou vou botar alguma música, ou a, a, a rádio me liga para poder fazer alguma promoção, enfim. Mas é uma pessoa que já ajudou muito a gente no começo, na bronca, né? Colocava a gente para tocar nos, nos eventos, colocava música para tocar também na rádio e teve um papel fundamental no começo da, da, da carreira. Bem antes da bronca no swing do P, ela já ajudava a gente e quando a bronca surgiu, ela foi uma das pessoas que pegou o nosso CD e fez eu vou tocar essa música. Então... E para quem da geração aí, para quem tá assistindo agora e tem 20 anos, né, ou menos do que isso, não, talvez não entenda a importância de Dona Raquel. Não, porque Dona Raquel era um dos maiores nomes assim, né, da comunicação baiana e ela era muito importante. Sim. Então, assim, a gente que fazia jornalismo já entrava na faculdade sabendo quem era a sim, dona Raquel. Sim. Eu me lembro que a primeira vez que eu encontrei uma com ela... Der, né, eu fiquei assim, gente, é ela que é a dona Raquel que todo mundo falava, porque todo mundo mandava beijos e abraços e tudo para a dona, dona Raquel, era o show todo. Essas... Ela não podia estar num show que todo mundo falava muito dela, né? E hoje em dia, com a internet, a gente sabe que perdeu a força aqui, né? Que não, eles não são mais tão fortes, mas tinha uma época que todo mundo queria ser amigo de dona mas Raquel e escreveu, escreveu muita coisa aí no, no, no mundo da... da da rádio sabe é, é, escreveu muita coisa no mundo dos eventos também eu acho que dona Raquel faz parte da da, do, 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 da daquela vibe da, da da comunicação faz parte daquela daquela galera que ajudou muito no crescimento da, da da música da Bahia no pagode da Bahia sabe ela escreveu muitas muitas páginas desse sucesso da música baiana muitos artistas ela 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 ajudou a a, a, como é que eu posso dizer? A revelar A ah, dar oportunidade partidas. mesmo Ela deu oportunidade a, a tocar na rádio pela primeira vez A tocar num, num evento pela primeira vez Até porque a Piatam apoia, apoiava todos os eventos né, De pequeno porte a maior porte Então a partir do momento que você conseguia estar num evento Que fosse patrocinado pela Piatan FM Já era um... Algo grande. Sim, é número um, né, como Era eles falam. algo grande, entende? Então, a gente tem que respeitar, sim, a história da Dona Raquel, a gente tem que respeitar a história da Piatã, e a gente tem que respeitar as oportunidades que ela deu para muitos e muitos cantores que hoje ainda estão sucesso, que hoje não são mais sucesso, mas que foram sucesso pela. Que passaram por lá. Pela ajuda dela também. Vou ler mais um aqui. Ih, está vazio. Ah, não tem. Ah, já falamos. Léo Santana. Essa torna. falamos e eu dei um follow nele foi o ó mas é, se ele falar com você agora você responde de boa claro velho claro. passou já rapaz né? a gente não é mais menino véio. tá ligado homem não conversa com menino e menino não conversa com homem eu acho que é, é, não existe nenhum tipo de de de, de, de algo Hum, que não seja saudável. Eu acho, que, eu acho que é falta de diálogo mesmo, de trocar uma ideia. Tá ligado? Trocar uma ideia, porque... De jogar aí, uma bola? Você não joga bola, não? Gosta, não? Porque ele é tem um babinha te dele, disse, né? Nerida, eu prefiro estar tá em casa com meus filhos, meu moleque, com a mulher, com o estúdio, a música. Eu prefiro viver aquela vida ali que você vê, bicho. É que rola um babinho de Leo Santana, né? Que não pode entrar mulher, o só os é lencares, caras. Eu faço lencada lá no fundo, é a mesma coisa. É, como é. O seu baba não é baba normal, não é aquele da mesa, como é o nome? Não, tem o da mesa, tem o normal, aí eu pego o cara mesmo, aqui. Você fica em casa, né? Aí, ó. A gente falou de baba, eu nem sabia, ó. Esporte. Esporte. Eu já joguei muita bola, já joguei na divisão de base do Bahia. Já fui dispensado porque tinha esse negócio de pistolão na época. Tá ligado? Foi melhor, né? É, mas se eu não tivesse sido artista, eu ia ser jogador de futebol, mas graças a Deus não fui. Sou cantor, artista. Obrigado, meu Deus. Mas, como eu te disse, o único esporte que eu gosto, que se fosse de fazer de novo eu faria, é boxe. Porque foi uma coisa que eu me apaixonei logo cedo. Então eu fiz alguns anos de boxe na, na, na Academia do Astral, no Nordeste de Amaralina. E aí a caminhada da música começou a dar certo. Eu aí deixei um pouco de, de lado. Porque fazer boxe, até no sparring, até na, no treinamento, você se machuca um pouco, né? Então, cantor não pode estar tá com a cara roxa, com a cara machucada, essas coisas. Agora vem cá, você deve ter acompanhado, né? Que o Whindersson lutou com o popó. E aconteceram, depois dessa luta, outras lutas, né? Entre lutadores e personalidades. Entre personalidades e tal, a galera tá treinando, que o mercado de aposta. Do boxe é alto, então são grandes cachês, muita visibilidade, Hollywood total. Você toparia lutar com alguém assim? Não, porque eu, eu aprendi a lutar boxe para me defender. Eu não, não aprendi para me promover. O meu boxe é para minha proteção pessoal, para aqueles caras que gostam de tirar onda com o outro, achando que é mais homem, principalmente quando é forte, alto. É desses que eu amo. Se vier aberto, toma, ponta de queixo e vai desligar o motor. Só Mas fosse uma parada assim, promocionar pra fazer não, não. um Hollywoodzinho? Nem. É como eu te falei. É defesa pessoal. Não é promoção, entende? Não vai ser dessa vez. Porque se ele falasse que topava, eu já ia perguntar com quem. Não, não. Eu acho que esse bagulho não é meu perfil. Não, velho. Ah, já falamos também. Lai Matos. Oh, foi por último, a senhora. Vida! A mãe dos meus filhos, minha esposa. A mulher da minha vida. Dos meus filhos? Você ele falou ligado. que não queria ter outro. Não, pô, é porque ela trata toda a minha filha e o meu outro filho como filhos dela também. Então, hoje não posso dizer outra coisa, não sei, nossas filhas, entende? É todo amor, o mesmo amor que ela dá ali, a Lian ela dá pra Laura, ela dá pra Cauã, mesma atenção, mesmo tratamento, a mesma disposição. Então. É isso, tá ligado? Daqui a pouco eu tô em casa, eu vou minha filha. É, estamos Pô, encerramos estamos quase encerrando mas antes da gente encerrar é, eu queria ouvir mais música alguma coisa nova e alguma coisa com a cara do carnaval porque ano que vem por do canário faz 10 anos né antes também de encerrar queria que você falasse mais uma vez a agenda de shows de Salvador sim a agenda de lançamentos né que tá vindo aí e mostrasse mais coisa nova que está vindo aí com a cara do carnaval porque Pan veio para isso era para ter vindo com violão sim porém tá aqui sem tudo bem também ou papai Paneireiro. Tá vendo você. É, mas. O pessoa que esqueci, ó, bicho. Olha é. só. Pipoca do Canário. Já convido todos vocês. Dez anos de pipoca do Canário agora, 2024. Estou é, preparando algo muito especial. Atenção, canarianos da Bahia toda, do Brasil inteiro, do país. Reorganizem, Ergam ergam-se, venham. Vocês podem vir de camisa de fã-clube, vocês podem vir de camisa da pipoca que vocês vieram de 2015 ou 2016. De alguma forma, sinalizem que vocês não são iniciantes, que vocês são pioneiros e que já curtem há um bom tempo. Tá? E ao decorrer do, do, do tempo, até o carnaval, vai vir uma campanha, vai vir divulgações do que você deve trazer, de como você deve se vestir, porque vai ser um momento nosso um momento mais que especial. E eu vou estar trazendo vários convidados especiais. E o primeiro confirmado é o nosso Teto. Primeiro convidado da... convidado da... Que É. Né? E aí... Eu não falo o nome dele errado. É Teto. Teto, na minha casa não tinha nada. Eu queria falar Teto. Teto. Então, assim... E a gente vai começar a fazer agora alguns shows em Salvador para poder já esquentando isso do verão, para se manter um pouco mais perto do nosso público, já disponibilizar para eles o novo repertório, as novas músicas, para quando chegar no carnaval a gente já tá todo mundo ensaiado, sabendo cantar todas as músicas autorais, já sabendo o repertório, que a gente vai se divertir um bocado. Então a gente se encontra, ó, A gente se encontra na Zomo, né, reinauguração dia 13/10. Tá, espero todos vocês lá. Lembrando que Eu vou. é limitada a entrada. tá. Compre logo os seus ingressos antecipados, porque quando terminar os ingressos, a gente não vai permitir a entrada de pessoas para que a gente deixe é, é, a, a segurança do local, das pessoas, da estrutura. Vai é pequeno, para quem já foi com tá? é. Então, depois disso, a gente vai fazer na Chacara Erma, dia 12 do 11. Entendeu? Atenção, canarianos aí. Galera da Chacara Erma, a gente vai se encontrar um show especial também para vocês. E logo em seguida, a gente vai estar tá se encontrando no Blitz, dia 20 de outubro, tá? Três horas de canário. Eu espero todos vocês. Pela primeira vez, o canário no Blitz. Você vai, bicho! Eu espero, né? Se você não com... for tá ligado. Se você não for, só você não vai, não. Iremos. Não vai fazer minha é que make felice. Poxa. A gente vai primeiro fazer a concentração, abusar pam pam, pam fazer periquito, não conversar e dar as costas e sair. Tudo vai acontecer, formação original e vamos todos para lá. vai ser uma delícia, véi. E vamos ouvir agora o quê? De novo. E com cara de carnaval, porque a gente vai encerrar com pegada carnaval. Por favor. Vamos de que, Quanto tá em dúvida agora. É, tudo tá bom, pô. Qualquer é, coisa pô, tá bom. É, é, é. Tá Não, mas uma assim, uma groove pra frente, que é pegar da carnaval. Vamos encerrar bem. Rapaz, vou botar uma música para você escutar agora que você vai ficar chocado. O podcast poderia ter parte 2, porque ainda tinha coisa para falar, mas vou encerrar em respeito a todos os envolvidos aqui que estão com fome. Rapaz, escute. Importante. Importante. Essa música aqui é uma música. que ainda não tá pronta 100%. As, as mil versões, Tom, as mil versões. Pô, Mas essa aqui. É canário. Diferenciado. Essa é massa. Eu Eu é é Você sabe que me essa Mas eu não conheço. louco tá foda. Me beija, me grita, minha me não tá pronta. mano. chora que Deus, mulher. E pede pra sentar, pra Sabe que o vai... Tem um pit um essa música. Com quem? Okay. Ah, vê se tá você sentado, conhece essa voz aí, vai. E o meu tesão é louco e diferente Soltadinha, carinhosa, mas sorrindo De primeira mão, vô A nossa cama é quente Eles tão na fase sexual Eles tão na fase sexual Nesses tempos Tá bom Oh, ele cortou logo tá Eles bom. Estão assim, lá tá até, mais... até ganhando peso. Não, esqueça, esqueça. Eu, eu fui botar um vídeo hoje, botei um vídeo a back dance do Canara aí, meu amigo, rapaz. Porque eu fico brincando, fico usando a voz dela, eu falo, minha cara grava aqui, vai essa parada. Pai, botei ela pra gravar. A gente botei ela pra vou Eu digo, grava aqui, é. canta aí. Ela minha voz, eu digo, canta aí, rapaz. Canta aí. Você vai ver que na melhor hora eu não vou lançar uma música com ela cantando. Tá tem bem? que ter, tem que ter. Não, Gente, ela tem talento. Ela tem. Ela tem talento pra essas paradas. Pra ela, várias ela, coisas. ela fica inseguro. Já falei pra ela: venha comigo que você passa de ano, rapaz. Já falei pra ela: pô, se ela fosse ruim, eu ia dizer: não, cante. Esqueça. Pra dançar, pra fazer alguma parada, esqueça cantar. Mas ela tem uma voz comercial. Tá ligado? Se você botar lá a voz de Laís, a voz de porca a voz. Ela Sim. Tá no punch. Ela só precisava ser dirigida. Então agora ela tem papapã, ela tem a mim, então vamos embora. Daqui a pouco ela tá batendo aí no YouTube aí também. Dá né? certo, dá certo. Coisa. Botar Tom no balé, as coisas também, viu? Tom, aquele negócio tal. Tá Gente, ruim, né? o, é. o clipe de Arlequina, Tom é, dançando, é inédito. Mano. É inédito. Eu tô dançando, Tom Não, tá dançando. Isso, eu isso. dançando menos, mas Tom tá, ó, lindo no clipe. Não, pô, até maluco. Foi naquele dia que eu vi Tom pela primeira vez. Eu digo, rapaz! E Yuri, e Viado estiloso da porra, bicho. Ele metendo. Gente, o clipe, o, o clipe de Canário, eu não, a gente não sabia do roteiro, né? A gente foi ficando lá eu de Quando eu tinha intimidade, eu ficava olhando pra a da patroa e digo, pô, pai, onde foi que essa mulher achou essa galera, bicho? E aí a gente lá, só esperando, só esperando, de repente, Gilmar fala assim, você, vem cá que você vai gravar agora. Rapaz, eu nunca vi aquilo. Uma sala cheia de gente que você não conhece, ele soltou a música e fez assim pro viado, vá... E o Uri deu uma, uma lacração. fiquei chocada com o Uri, chocada. Ele fez a coreografia na hora. Ele já começou de costas, virando assim, ó. Foi eu mesmo. disse, meu Deus, ele brocou. E depois, e o Uri é dançarino profissional. E o Uri foi o primeiro que o Gilmar lançou. Não. Então, assim, o Uri, e o Uri botou aqui em cima o nível. Foi. E depois vinha arrumar e tom pra dançar. E todo mundo assim, chocado. Sem roteiro. E a gente aqui, todo mundo chocado. E eu, e, eu falando, e eu falando pra lá, aqui, ó: se ele me chamar para dançar, eu não vou, vou embora agora. Ah! Vou embora agora. Nunca na, minha... na galáxia. Eu tento fazer dois passos lá e me escaldo. Eu digo: se ele me chamar pra dançar para frente todo mundo, eu vou embora agora. Lá em não, minha, só é viado, não sei o quê. Eu digo: tô lhe avisando. Eu já já não, com medo um de chegar esse momento. Deram o nome, esqueça. Foi ótimo, foi ótimo clipe. Foi bala. E também aquilo ali, Tom, aquilo ali foi uma parada que quebrou muito a onda do que dizia que Canário era contra isso, aquilo. É, velho, é, é foi massa, foi massa. Eu gostei bastante. Eu, eu fiquei impressionado, tá ligado? Que eu falei ela: rapaz, você achou esse viado aonde? Rapaz? Não, na é porque não. Digo, os com salto desse tamanho, negão, né, como é que. Então sofreu com salto de lá. Barril! Horrores, horrores. Aquela porra ali, parceiro, jogando ali perna sem cair, mas a onda. Foi ótimo, e um abraço foi, foi. pra Yuri e pra Romário, que não estão aqui, e que a gente tem que marcar uma resenha em breve, que a gente marcou logo em seguida do clipe, eu juntei essa galera, fui para um hotel, eu lá e Tom, Romário e Yuri, eu chorava de rir com essas bichas, a gente passava mal de rir, a gente passava mal de rir, foi o after da gente, do, do clipe, só foi a gente, foi, foi massa também, comemos muito, foi ótimo. E foi massa, gente. A gente tem que encerrar por motivo de ordem, mas vamos encerrar pra cima com música. Vamos encerrar pra cima. Se você ainda não segue o canal, ainda não é inscrito, ainda não segue o podcast através do Instagram, você aproveita aí agora. Se inscreva, acompanhe, curta, ative as notificações. Siga o Pod me siga na rede social. Vizinha no Instagram, né? No arroba Eu Babadeira. Siga Canário. Siga como está o seu arroba Fale de novo que eu Fale não a gente vai trocar. Botar Tem que ser uma roupa mais fácil pra galera é. pegar. Pã, pã, pã. Pã, pã, pã. É. Tem que botar uma roupa mais fácil. Sim. Siga todos nós e agora vamos encerrar aqui, ouvindo o canário mais uma vez, diferenciado, do jeito do canário. Tamo junto, viu, galera? Será que a galera gosta dessa aqui? Deixa eu ver. Uh, Deixa eu na minha quebrada. Canário. Um abraço, Tarcísio da Corde Eric Lante. Pipoca do Canário, ano que vem. Imagina isso, na né? Pipoca do Canário, velho, vai ser bala. Uuuuh! Pô, oh, gostei dessa parada, viu? eu tô pra lá de ver. Área pra ligar pra ela, eu que ela não vai atender. Na mão no cabelo, ó. Ai que tem, né? Tô sem hoje que chore, já... Quando tocou a nossa música, lembrei. Chore, chore. Entendeu? Entendeu, não? Foi. Uh, boa boa noite. Boa noite. Até, Até a próxima. Boa é. Até a próxima aqui.